Mais uma vez ao vivo para muitas emoções, ó, Copa do Nordeste, é a segunda rodada, hoje teremos aqui, vamos acompanhar CRB, o Clube de Regatas Brasil, que busca a sua primeira vitória contra o Sport Recife, também em busca da primeira vitória. O CRB perdeu o primeiro jogo, já o Sport empatou a última partida, portanto, hoje vale muito para essas duas equipes nessa Copa do Nordeste, a Champions League, né? Maior competição do nosso Nordeste. Muito obrigado a todos vocês que já estão aqui com a gente desde cedo aí no chat, mandando mensagens pra gente. Inclusive, ó, tá aqui na tela o nosso zap na rede, beleza, galera? Anotem aí esse número, 99312-1298. Vão mandando mensagens, vão mandando fotos, inclusive, tudo mais aí pra gente, né, ficar mais pertinho de vocês e saber o que é que tá acontecendo nesse sabadão hoje, né, como é que tá a torcida de vocês, inclusive, né, vamos daqui a pouquinho dar uma passadinha no chat para ler os comentários de vocês, para ver como é que tá esse termômetro da torcida da galera. Ao meu lado aqui, ele, o nosso grande professor, poliglota e polivalente já nas suas anotações. Alô, Rodrigo Veridiano, sempre uma satisfação enorme. Tudo bem, meu amigo? Grande abraço para você, Max Cavalcante, a todos os internautas, razão maior da nossa existência. E essa equipe na rede não para, né, rapaz? De jeito nenhum. É beach soccer, não é, dá basquete. Não dá nenhum tempo. É futebol. Daqui a pouco a gente vai ter que inventar um esporte para a gente poder transmitir. Obrigado pela grande audiência de manhã no Beach Soccer. E agora a gente já agradece a audiência que a gente já está tendo. Vários baianos também e vários cearenses no outro jogo lá, Vitória e Ceará. E daqui a pouco, Pernambuco querido, né? Para vocês também, torcedores do Leão do Esporte. Mas hoje o Galo vai dar uma bicorada aí nesse Leão. Estamos aqui prontos, firmes e com novidades, viu, Max Cavalcante? Com muitas novidades para você a partir dos outros jogos. Todos os jogos, nem que seja um chaveiro, a gente vai fazer sorteio dos outros times também. Chaveiro, é? Um chaveirinho, é. Qualquer time agora do Nordeste vai ter um brinde, tá certo? Muito só bem. Não pode sortear o bicho, lembra que é contra a regra, não pode, é, né? Verdade, aí vai devorar o povo por aí, não pode. Mas muita coisa já pra gente... E olha que tem gente tentando, né, fazer isso, né? É, exatamente, tem gente tentando. Pode não. Cidade do interior, pode não, filho, mas não. E bingo agora é um proibido. Ninguém mais pode, vai poder sortear os bodes, ó, bodinho, não acabou. Pode, né? Um sorteio de um bode, pode mais. Pode mais não, viu? Ainda é mais comigo aqui, que aí é que eu não vou deixar mesmo isso acontecer, viu? Olha só, vamos fazer o seguinte. Ontem, né, aconteceu algo de extrema importância para o Clube de Regatas Brasil, né, Veri? Que foi a aclamação de um novo presidente depois de mais de uma década, né? Então, foi um momento espetacular, né? E quem vai trazer mais informações, é claro, Rodrigo Veridiano. A gente tem aí esse material, né, Veri? Tem. O detalhe foi o seguinte: o Marcos Barbosa foi eleito para um biênio. E depois, não tinha aquela história, não tem ninguém, ninguém vai assumir. Alteraram o estatuto e ele ficou mais 4 anos. Ou seja, quanto? Os 2 que ele já estava, mais 4, 6. Como ele foi reeleito, porque o estatuto previa na brecha, como mudou e foi alterado por mais 4 anos, significava dizer que aquele biênio que ele assumiu não já passou. O que ele, como se fosse um novo mandato. Vou dar um exemplo aqui. É como se a gente, nós temos um presidente da República hoje que se reelege de 4 em 4 anos. Aí vamos dizer que na próxima reeleição aí mudem a Constituição e ele fique 6. Aí acha uma brecha que ele já colocou. Meu Deus do céu, eu não vou aguentar nenhum presidente por 10 anos. Aí 6 anos, nenhum, imagina. Nenhum, seja quem for. Aí é demais, né? Eu sou contra a reeleição. E aí o Marcos Barbosa ficou 10 anos no poder, o biênio, depois 4 anos para o primeiro mandato e com a permissão da reeleição. 10 anos foi muito, foi pouco, ele deixou muitas coisas, construção de CT, salário em dia, títulos alagoano, e a galera torcida Série B se ressentiu do acesso. Uhum. Né? Mas e a permanência na Série B também, né, pelo pois menos. Pois é, foi isso ontem dizer, que eu estava conversando, inclusive, com os companheiros, que inclusive hoje disseram que no começo ia nos acompanhar, nossos parceiros,
o Mac, o Marcelo Rocha e o Bruno Protásio, todos parceiros ontem. Legal. Que estão com a gente, né? Inclusive ontem nós estivemos lá, só nós estivemos lá. E agora sai a era Marcos Barbosa e entra Mário Marroquim, mas, ops, como diz, Mário Marroquim, como falou ontem, ainda tem uns dias para se organizar. Ontem foi a posse. Ontem, não, foi aclamação, perdão, aclamação, foi aclamação, não foi a posse. A posse só vai acontecer no dia 1º de abril, mas não vai ser mentira não. E aí o Mário Marroquim ontem, com essa autorização achada no dispositivo do estatuto pelo doutor Ricardo, nosso companheiro aí do lado. E aí o Mário Marroquim não vai passar 2 anos, vai passar 3 anos e 8 meses. Já que o Marcos Barbosa ainda ficou mais 3 meses. Era para ter deixado o CRB em março, saiu o CRB agora nesse final de abril. Bom, era para ter deixado em janeiro, tá explicado. Tá explicado, né? Para quem não estava sabendo, achando, quem não, né, tava que sabendo. Era... Não, quatro anos agora, né? 4 anos, Mário Marroquim. Vamos fazer assim então, vamos ouvir a entrevista. Agora não é mais MB, agora é MM. MM, então daqui não é o chocolate, né? A não ser que o CRB... arrocha e chocolate pra cima. Sabe dos adversários, disseram? Né? Sabe o que disseram? Sai a figura do Marcos Barbosa. Diga não. Não, a gente, mas isso não, aí não, que não pode diga dele, não. Do Marcos Barbosa. Primeiro a gente vê a entrevista. Então vamos embora. Aí depois você diz pra galera ficar galera, na curiosidade, beleza? O que acharam do presidente? O que que estão chamando ele? Vamos ouvir a entrevista. Daqui a pouco o Veri diz. 3, 2, 1. Mário Marroquim. Mário, aclamação, 1 mês pra se preparar para a posse. Esses objetivos principais do Clube de Regatas Brasil e por que você resolveu aceitar a missão de ser o presidente executivo do Clube de Regatas Brasil. Grande abraço, boa noite. Boa noite, na realidade é uma satisfação imensa e uma honra poder assumir um papel de protagonista dentro de um cenário dentro do Clube de Regatas Brasil, onde a gente representa aí uma massa imensa da nação regatiana, que a gente... tem uma responsabilidade muito grande de manter o padrão do que veio e melhorar. Então, avançar é o nosso desafio. Crescer e fazer melhor é o nosso desafio. Vamos forte, estamos com a equipe administrativa chegando também para somar bastante conosco. Estamos super felizes, motivados. E você falou em 30 dias, eu quero dizer a você que não são 30 dias não, são menos, hein? Menos que isso. Então, a nossa contagem já é regressiva. A gente está chegando junto com... bastante ansiedade, em breve a gente está dentro do clube, dentro do Ninho do Galo, trabalhando no dia a dia, entendendo aí algumas outras demandas que a gente até hoje não conseguiu identificar, que a gente só vai conseguir identificar na chegada nossa dentro do clube. Na gestão que está passando, mas ainda está em curso, um CT construído, títulos do Alagoano conquistados e outras conquistas. Mas a torcida do CRB muito exigente, se ressente do CRB nesse período, ver o rival, o acesso à Série A e o CRB não. Está também nos seus planos, fora a questão também administrativa do clube, que significa que é uma obrigação, mas todo clube grande ele tem que estar controlado administrativamente, mas também tem que conquistar títulos. Como fazer essa dobradinha na sua gestão? Não tem como você imaginar entrar num clube para fazer um trabalho se você não almejar títulos, se você não almejar acessos. Não seria diferente na nossa gestão, não é diferente na nossa gestão. A gente almeja sim subir. Não acho que somente o rival ter subido nos obriga a fazer isso, não. Independente disso, a gente tem que olhar para a gente, dentro do nosso, da nossa casa, e entender que o CRB é grande e que a gente vai lutar sim pelo acesso. Então, a conquista dela pode chegar esse ano, pode chegar no ano que vem, mas ela chegará, porque a gente vai fazer um trabalho fortíssimo para isso. Mário, a questão da pandemia ainda, né, que continua... como fazer com os jogadores, com os funcionários, para manter esse elenco, para manter todo esse corpo administrativo e também todo esse processo que o Marcos Barbosa deixou em dia, com os salários, num ano muito difícil, mais uma vez, sem torcida presente. O planejamento financeiro está todo montado e estruturado dentro de uma programação financeira de cotas de CBF, Campeonato Nordeste e patrocinadores. A gente não está fazendo planejamento em cima de algo virtual que possa vir ou não. Ou seja, não tem recurso flutuante que a gente esteja imaginando que possa entrar para que a gente venha fazer alguma coisa. Porém, é o contrário. Se houver realmente algum recurso flutuante, tipo uma adesão maciça do nosso sócio-torcedor, que consiga fazer o ingresso de recurso um pouco a mais, com certeza a gente vai poder
avançar, a gente vai poder fazer um pouco mais. A gente espera que esse ano de pandemia, que está trazendo um prejuízo gigantesco para o clube, nos cofres do clube, no clube, e principalmente a força da torcida em campo, que empurra o jogador, que fortalece, que cobra, cobra do juiz, cobra de tudo, então gera uma pressão psicológica às vezes no adversário, e esse ano não tem. Então a gente espera que realmente isso aqui, a gente consiga sair desse momento tão difícil dessa pandemia, que tem atrapalhado bastante aí, não só o futebol, mas todos os setores do Brasil e do mundo, tá? Que a gente possa, o mais breve possível, voltar a ter o torcedor em campo, abrilhantando nossos estádios, abrilhantando os jogos, e a gente possa ter a força muito grande da nossa torcida, que sempre foi um diferencial. Isso aí fará diferença. Se independente disso, a gente conseguir que o sócio torcedor, na chegada nossa, consiga chegar junto e ajudar um pouco mais, a gente avança mais rápido. O Mário Marroquim é um torcedor fanático do Clube de Regatas Brasil. Isso ajuda ou atrapalha, já que agora vai ser torcedor e vai ser o presidente do CRB? Eu até quero lhe fazer uma pergunta. Quem é o presidente de um clube que não é um torcedor dele? Né? Eu acho que a gente não tem como você imaginar um presidente de um clube que não tem amor e paixão por um clube. Porque não é uma tarefa fácil, não é uma tarefa que não requeira compromissos, comprometimento, horário, dificuldades. Então, eu também sou um torcedor, assim como diversos presidentes que assumiram são também. Eu tenho certeza aí que nosso presidente Marco Barbosa é um torcedor fanático do CRB. Eu também sou. Isso é muito bom para a gente, dá uma alegria, nos impulsiona a fazer mais e melhor. Mário, para a gente concluir, qual o recado que você quer deixar para a torcida do CRB, o maior patrimônio desse clube nesse momento de aclamação e que ainda em alguns dias vai vê-lo como presidente da instituição, uma das mais importantes do Brasil, do Nordeste e de Alagoas? Acreditem no nosso trabalho. Nosso trabalho será um trabalho focado, muito bem estruturado, e a gente vai trazer sim para dentro do campo o resultado. Ele pode não vir de imediato, mas é um trabalho que a gente fará a curto, médio e longo prazo, e a gente vai trazer frutos para o torcedor. O torcedor vai se orgulhar muito do seu clube e a gente vai fazer um trabalho maravilhoso, eu tenho certeza disso. Acreditem nisso. Beleza, esse aí é o Mário Marroquim, o MM, novo presidente do CRB. E aí, Veri, tá em boas mãos? Como eu prometi, sai a figura do Marcos Barbosa, né, Turrão. E aí estão chamando o MM de Enquanto Você, de Maluco Beleza. Nada. Tem aquele jeito de doidão, chega lá, mas é um cara sério, né? Um cara, isso aí perguntando, até componente da torcida, rapaz, o presidente é... Então continua doidão, MB, né? Só que é Maluco Beleza agora. É, Maluco Beleza. Pois é, mas no bom sentido, pra quem não entende. E aí, a aclamação Max Cavalcante ontem, nossos amigos internautas, e a posse acontecendo no dia 1º de abril. Se emocionou, chorou, tava lá com... Entrevistei também, fiz pelo Instagram ontem, quem quiser acompanhar, tá lá o Rodrigo Veridiano, o Carlos Rubens, que vai ser o vice, o Enaldo Marques, que vai ser o gestor, e o subgestor, que será aí o Fernando Paiva, ex-presidente do Conselho, e o... nosso Kennedy Calheiros, que é o presidente atual do Conselho. O Thiago Paes vai continuar na, como futebol, diretor de futebol nessa direção. Dos 90 conselheiros, foram 56. Compareceram Roberto Fernandes, o que é um conselheiro muito importante. Todos são importantes, mas ele é um dos articuladores, não compareceu. Como também a ausência do presidente Marcos Barbosa. Ele, pelos seus afazeres, não... pôde comparecer, e aí dos 90, só 56 conselheiros compareceram. E aí, Max, ainda falando do CRB, só que do jogo, ô estagiário, se você puder, antes do Yuri, já que o Yuri também é ex, tem aquela foto, a gente pode mostrar, estagiário? Aquela foto da lei do ex, ô Max, tem lei do ex, tem a lei do ex, mas se fosse a lei do ex. Se fosse a lei do ex, aí, ex... Olha lá na tela aí, ó. Tava, eu acho já que tá valendo. Uma vez, ex, sempre ex. A pessoa 3-0, Páscoa, Wesley e Yuri, todos estão na relação. Olha aí, nação regatiana. Quando o Everton Páscoa, o Yuri e o Wesley vestiam a camisa do Sport. Será que hoje vai ter lei do ex? É, eu acho que não combina muito não, né? Com essa coisa preta aí assim, é melhor eles só de vermelho. Só de vermelho. É. Então vamos chamar o Yuri. Tira, estágio, tira. Tira os três, vamos chamar o Yuri, que falou do jogo, e ele, que um dia foi do Sport. Vai falar do ex-time e do Galo, o que é que ele espera dessa partida, porque o CRB tem que vencer. Fala, Yuri.
Entrevista coletiva com o atacante Yuri. As perguntas foram enviadas pela imprensa para a assessoria de comunicação do Clube de Regatas Brasil. Vamos para a primeira. Nilton Rodrigues, Rádio Voz FM 87,9, equipe Esprete do Povo do SIND Rádio Alagoas. Boa tarde, Yuri. Você começou o ano fazendo gols assim como tinha terminado o ano fazendo gols. O CRB na partida contra o Fortaleza teve um bom volume de jogo no segundo tempo, mas não conseguiu marcar. O que fazer nessa partida contra o Sport Recife amanhã no Rei Pelé para que o CRB possa marcar e sair com um resultado positivo? Obrigado e um abraço. Boa tarde. Primeiramente, eu acredito que a gente teve um volume de jogo maior no segundo tempo contra o Fortaleza, porque a gente buscou o resultado, né? A gente não se amedrontou, a gente viu que o primeiro tempo não tinha sido como a gente imaginava, então a gente precisava mudar a nossa característica, a nossa postura e ir para cima buscando o resultado, que é o que a nossa equipe tem a oferecer. A gente foi neutralizado, de certa forma, pelo Fortaleza, uma equipe muito bem treinada e muito qualificada. O jogo difícil, ele proporciona isso. Às vezes a gente acaba falhando, né? E foi o que aconteceu, saímos derrotados. Porém, a gente soube do volume de jogo que a gente trocou a chavinha na segunda etapa e a gente pode tirar isso como proveito para os próximos jogos. Boa tarde, Yuri. Aqui é o Palé Olívio, da TV Gazeta. Em 2019, você teve uma passagem, né, pelo Sport Recife. Eu queria saber de você como é que está a expectativa para o jogo de amanhã e também sobre a lei do ex, né? A torcida pode esperar um golzinho aí do Yuri? A expectativa para o jogo de amanhã é a melhor possível. É um jogo grande, o jogador gosta de jogar jogo grande, né? Sport é um clube de história e tradição no cenário nacional, então proporciona sempre bons jogos, né? E não deixa de ser um clássico regional. A expectativa é a melhor possível, a gente espera muito que nesses grandes jogos a gente possa proporcionar grandes duelos, grandes batalhas, e a expectativa é a melhor possível. Em relação à lei do ex, é algo que, assim, foge do nosso controle. É óbvio que a gente fica sempre buscando balançar as redes, só que isso é algo que a gente precisa ter a leitura do jogo desde o início para saber aonde a gente pode aproveitar os pontos fracos da equipe adversária. Muito bem, esse aí é o Yuri, né? Então, atacante que, né, no, na última partida fez uma boa... Eu gosto muito do Yuri, eu acho que é um grande atacante, né? E... O, segundo o nosso estagiário, né, o Lucão merece estar lá no ataque, sempre, né, gosta do Lucão. Acho que o Yuri não fez nada contra o Fortaleza, mas a bola não chegava, né? A bola não chegou, cara. Não é só assim, não, né? O Yuri é um grande jogador, eu gosto muito do futebol dele, né? Ele demonstrou isso, né? Mas se a bola não chegar, fica difícil. Vamos fazer o seguinte, os dois times já estão escalados. Daqui a pouquinho eu vou ler o comentário da galera. E tem uma informação importante na escalação. Na escalação? Pois é. Coisas do CRB. Quando o zagueiro... Atenção, viu, estagiário. Que informação importantíssima essa. Só nós temos. Quando o CRB tem dois Darlissons. Aí a assessoria de comunicação acabou de passar que quando for o zagueiro é Darlisson. E quando for o atacante, atenção, estagiário. Como é? É Darly. Darly, eu vou chamar o cara que a gente foi lá no Jaça fazer a matéria com o Dário. O Dário já sabe que o apelido do filho é Darly. O Dário tá sabendo disso. O Darly já sabe. Darly, não, é Darlisson. Bota um sobrenome do menino, Darlisson atacante. Ei, Dadá, já pensou? Dadá, maravilha. Dadá, é um nome. Mas Darly, aí, com todo respeito. A namorada dele, a esposa dele, deve chamar de Darly. Aí ela pode, né? Porque aí é carinhosinho. Darly, aí vai nascer o Darlyzinho. Repare. Não, ô, capitão, meu amigo Maxwell, com todo respeito da assessoria. Não. Tá aprovado, Max? Tá não. Eu não gostei. Darlisson zagueiro. Bota o nome. Darly, não. Darly. Vou achar outro apelido pro Darly. Vamos achar ele. Tô endiabrado. Vamos lá, porque o Galo da Praia está da seguinte forma. Vamos pra escalação, o estagiário. Coloca na tela. Edson Marden, camisa número 1, paredão do Galo. Na lateral direita, Reginaldo Lopes, camisa de número 2. Na zaga, Gum, camisa número 3, é o Capitão América, como chama aqui o Rodrigo Veridiano. E o Everton Páscoa com a camisa de número 4. No meio campo, Claudinei com a camisa número 5.
E o Guilherme Romão é o lateral esquerdo com a camisa de número 6. E aí temos o Diego Torres com a camisa número 10, o Wesley com a camisa de número 8. Lá na frente, Yuri com a 7, Lucão do Break com a camisa número 18 e o Luigi está de volta aí à escalação do time titular com a camisa de número 11. Esses aí os titulares do técnico Roberto Fernandes. Vamos para o Sport de Recife, que vem da seguinte forma. Carlos Eduardo é o capitão do time do Sport, o time pernambucano, tem a camisa 92. Davidson com a 32, 13 para o Renzo, 93 para o Ryan, 52 para o Vitor Gabriel, Márcio Araújo com a camisa número 7, Pedro com a 91, 50 para o Ítalo, o Pablo Pardal tem a 35, Maxwell com a 40 e o Igor 41. Esse é o time do técnico Ricardo Severo. Muito bem, os dois times estão escalados, o Sport aí vindo com o time todo mesclado, né? Tem várias baixas, tem muitos jogadores vindo de contusão, de cirurgia, titulares que estavam folgando, Thiago, né, Veri? Thiago Neves não foi regularizado. Não, pois é, muitos, inclusive sim, o Thiago Neves, não foram regularizados ainda. E como o Campeonato Brasileiro da Série A para o Sport foi pesado, o Sport lutou até a antepenúltima rodada para não cair, depois ficou livre, vários jogadores não tiveram tempo suficiente para um descanso, né? Por mais que se diga que os caras têm do bom e do melhor, mas não são máquinas, né? Eles precisam também. E o futebol é um esporte de contato que requer muita exigência dos atletas, Max. Pois é, né? E aí por isso, né? Acreditamos hoje também, não só por isso, mas também por isso, que o CRB tem uma grande chance no jogo de hoje, né? De sair do Rei Pelé com a sua primeira vitória. Faltam 5 minutos, galera, para a bola começar a rolar. Na verdade, como é a Asa Branca, né? Tá prestes a voar pelo gramado a nossa Asa Branca da Copa do Nordeste. Jogadores já em campo, o Sport com seu tradicional uniforme listrado na horizontal, rubro-negro com o short branco e o meião em vermelho, né? E o CRB também já está em campo, os jogadores nesse momento fazendo aquela oração final ou oração inicial, né, para que comece o jogo. E eu vou dar uma olhada aqui no YouTube para ver quem tá com a gente. Deixa eu ver. Catarina, alô Catarina, um beijo para você. Um beijo para Fabiane tá Macena sempre, né? Também. Essa pode aqui, falar que ela já tá. Essa aqui eu nem preciso nem ler, né? Eu sei que ela já tá aqui. A gente, né, ó, informação, a gente, né, tava discutindo, o técnico Jair Ventura tá ou não tá, né, a escalação que foi passada pelo próprio Sport, pelo próprio clube, né, não tinha o Jair Ventura, né, era o Ricardo Severo, né, e aí a pessoal da transmissão oficial deu o Jair Ventura, por isso... passar no banco a gente vai ver se eu não, eu confio mais, claro, no que o clube passou. Exatamente. Não é, Veri? E aí, ó, os árbitros de hoje, Tarcísio Flores, do Rio Grande do Norte, o Flávio Gomes Barroca e o Luiz Carlos Costa, assistente número 2, o trio do Rio Grande do Norte. Detalhe, aquela outra transmissão que a gente fez, o árbitro do Piauí, era com a cabecinha pequena e a orelha grande. A orelha do grande. Rio Grande do Norte é a orelha pequena e a cabeça grande. Ao contrário, e a gente aqui de Alagoas é a cabeça e a orelha grande, tudo grande. Agora, vamos fazer o seguinte, vamos mudar esse fundo... E esse fundo aqui, muito bem. E agora vamos chamar um clipe, uma vinheta, é isso mesmo? Ah, sim, muito bem. Então vamos para a nova tela, porque o jogo vai começar e aí muda tudo. Nesse momento, Roberto Fernandes dando entrevista, né? Vamos ouvir o Roberto Fernandes, que tá aí todo de vermelho, cabelinho bem penteado, vamos ouvir. A unidade do Sport deixa claro, né, que está priorizando a Copa do Brasil, já são 3 anos que ele não consegue classificar na primeira fase, mas é a camisa do Sport, cara, é uma equipe de Série A, então quando começa a partida aí não tem brincadeira. O CRB começou a competição com a derrota para o Fortaleza em Fortaleza, tem que buscar reabilitação hoje.
Acerta aí, obrigado. Aí então, né? A gente falando aqui que, né, como ele é pernambucano, né? De Recife, é muito provável que seja descendente de holandês, né? Tem todo o tipão. Portugal, Porto de Pedras. Mas lá em Recife, Holanda é topado. Desde o Maurício de Nassau e companheiro. Aí o Roberto Fernando parece um holandês, né, meu? Holandês topado, né? Inclusive, eu em Olinda, quando era moleque, eu achei enterrado, futucando, né? Menino, né? Futucando nas coisas. Uma colher. Uma colher com coisas escritas em holandês, que provavelmente, ó... E eu que sou o maluco, vou procurar as coisas na antropologia. Tá, menino, brincadeira, dando uma de... Eu achava que eu ia ser... Indiana Jones, arqueólogo, né? Mas, parando de falar besteira um pouquinho, ó, o esporte mudou de uniforme, foi isso mesmo? Eu Severo, não é o Jair Ventura, não. Pois é, tá vendo? Vamos ouvir. Toda a diretoria, comissão técnica, vamos chamar um espaço. Muito bem, É, o time do esporte acabou de mudar de camisa. Mudou porque para me confundir com o uniforme do clube de regata do Brasil. Né? Pois é, agora o esporte está todo de branco. Né? Tem detalhes nos ombros, né? Detalhes pretos nos ombros, mas está tudo de branco. Que é profissional e o esporte levou outro técnico. Fosse o Racha lá, rapaz, na rua, todo mundo de vermelho. Aí ficou com camisa e sem camisa. O Galo todo de aqui vermelho, não o esporte pode. Todo de branco. Pois é, aqui não pode sem camisa não, viu? Avisa aí, ainda bem que o esporte trouxe. E trouxe todo mundo, né? Porque veio com um time completaço. Banco de reservas cheio, né? Apesar de toda a pandemia e tudo mais, né? O esporte veio cheio para esse jogo hoje. Sendo prestado nesse minuto, um minuto de silêncio, homenagem a todas as vítimas, pois é, 23 atletas. E aí no fundo, né, as duas torcidas, você vai acompanhando, ouvindo aí, né, os sons originais da torcida do Galo e da torcida do Leão de Pernambuco. Alô, torcedor, vai começar a partida, a bola já está no centro do gramado e as emoções são com ele. Alô, Rodrigo Veridiano, agora o comando é com você. Valeu, Max Cavalcante, estádio Rei Pelé. Esporte postado como se nós estivéssemos nas cabines de rádio, atacando primeiro pro gol da Laguna, pro gol do placar. Já o Clube de Regatas Brasil vai atacar pra Avenida Siqueira Campos, que é a avenida principal adjacente do estádio Rei Pelé. A bola está rolando no trapichão. O Esporte bate primeiro na bola até agora. Evidentemente, nem CRB nem Sport venceram na competição. O CRB foi a Fortaleza, perdeu para o representante local 1-0. O Sport em casa empatou com o Sampaio Correia em 1-1. Ou seja, ninguém venceu até agora nessa competição entre as duas equipes. Lá vai o gringo, Diego Torres, tocou a bola para o Yuri. Esse já foi do Sport. Quem sabe hoje a lei do ex. Bem pertinho ali do Roberto Fernandes, está todo de vermelho, até o relógio, só o tênis, mas com os frisos vermelhos também. Obrigado a você, galera, pela grande audiência. Espalha aí no grupo da família, espalha em tudo que é lugar aí que nós estamos transmitindo a partida. Hoje, em especial, nós não teremos o replay, mesmo o jogo sendo em casa. Você sabe que todo jogo em casa, a gente passa o replay. Hoje, nós não teremos o replay, porque hoje a equipe está perambulando e está sendo profissional em todos os lugares. É que hoje teve transmissão de Beach Soccer, mais tarde tome Beach Soccer de novo e amanhã a final, né, Max? É, tem hoje à noite, tem amanhã, então a gente mandou a nossa equipe completa lá, né, para esse evento de Beach Soccer para poder, né, acompanhar e dar todo o gás aí. Por isso, apenas hoje não teremos os replays, mas em breve estaremos de volta, né? Olha o Galo chegando com perigo, é escanteio, hein, Veri? É, a bola cruzada pro Luiz, a bola escapou, tirou ali o jogador que é o Renzo pela linha de fundo, é escanteio pra equipe do Galo, que tá apertando com 1 minuto e meio de jogo e o Yuri tá na área. O Everton Páscoa também, o Wesley que vai cobrar o escanteio ali junto com o Diego Torres. Três atletas que passaram pelo Sport. Olha o Wesley, cobrança de escanteio de cabeça, Yuri, a bola perambulando na área ali do Sport, tira de qualquer maneira ali o Vitor Gabriel, já tenta sair, o Galo pressiona, o Galo tenta, como manda o figurino e como mandante, pressionar na partida. Bola para o Luiz, pela esquerda, atenção, traço no primeiro, cruzamento sozinho, bateu o Yuri, a bola passa pela linha de fundo, quase o primeiro gol do Galo,
Que cruzamento do Luíde! Chamou ali o Vitor Gabriel para dançar. Para um lado, para o outro, para lá, para cá. E aí o Yuri subiu, como manda o figurino, olhos abertos. Mas a bola passou caprichosamente à esquerda do goleirão Carlos Eduardo. E já tinha aí, hein, Max Cavalcante? Pois é, o Yuri teve duas chances seguidas. Primeiro no bom escanteio cobrado pelo Wesley, né? De perna direita do lado de cá. Depois a bola sobrou pro Luíde, que fez uma jogada individual belíssima. Cortou, né, o Vitor Gabriel e cruzou pra área. O Yuri tava sozinho mais uma vez. Tá mostrando ser muito frágil essa defesa do Sport, principalmente aí nesses primeiros lances de movimentação de bola alçada na área. E quem tá sentindo ali agora é o Ítalo. Camisa número 50 do Sport, já sentiu um pouco o tornozelo ali, tá sendo atendido fora do gramado nesse momento, com um a menos em campo, o Sport, Veri. Pois é, Max Cavalcante, até agora, galera, você tá acompanhando aqui na nossa transmissão, 3 minutos do primeiro tempo, 0 para o Galo, 0 para o Sport, 0 a 0 Campeonato do Nordeste, segunda rodada para as duas equipes, e amanhã tem um outro representante com a nossa transmissão, direto de Lagarto, direto do Barretão, tem o CSA contra a equipe do Confiança, porque o Batistão tá fechado. O Batistão, inclusive, vai fazer manutenção no gramado. Olha o Sport, daqui a pouco a gente fala mais do jogo. Gum com categoria, tirou ali o capitão e o Galo já sai rapidinho. Pro Luíde, que tá danadinho no jogo. Lançamento em profundidade, viu, Diego Torres não alcançou. Mas saiu bonito, valeu a jogada. Inclusive o Diego Torres deu aquele sorriso. Agradeceu o Diego Torres, que tá com coque. O Diego Torres, agora ele vai ficar cheio. Tá parecendo estagiário, né, o Diego Torres? Tá mesmo, tá, viu? Tá. O pessoal tá comentando, pronto, né? O estagiário tá imitando ele. Tá, ó, se você quiser saber quem é o estagiário, não precisa, porque ele é idêntico ao Diego Torres. Só não fala castelhano, mas tá igualzinho, estagiário, igualzinho ao Diego Torres. Tamanho, né? É, gordinho. Habilidade. Né, também. A fome. É, a fome também. Só bebe Coca-Cola também. 4 minutos, até agora 0 a 0. Como eu disse, amanhã tem mais. Campeonato do Nordeste, 20 horas. Amanhã tem CSA. Amanhã tem o Confiança, direto de Lagarto. Nós estaremos acompanhando. Como agora, quem estiver aqui nos acompanhando, for torcedor do Vitória e do Ceará, pode ir no outro link, porque a gente está acompanhando também o jogo entre o Vitória e o Ceará. Daqui a pouco tem Bahia, Max Cavalcante em campo, tem 13, tem Altos com a Caturité e nós vamos acompanhar também todos os jogos. E amanhã, evidentemente, antes do jogo do CSA, nós estaremos no ar, mas estaremos informando o resultado da grande final da Copa do Brasil. Amanhã sai o campeão. Abel, o português, ou Renato Gaúcho, de contrato renovado? Detalhes nas nossas redes sociais. Olha o Galo, pela esquerda, melhor organizado até o momento, o CRB. Na área, lançamento, se sobrar pro Yuri é uma boa, Claudinei tenta ali combater. O jogador da equipe do Sport, malandramente tentou a falta, o árbitro não foi na dele. O Norte Rio Grandense está em cima da jogada, o árbitro da partida, o seu Tarcísio. 5 minutos, lateral para a equipe do Sport. CRB mostra uma organização melhor e tem que mandar mesmo no jogo. O Sport não está completo, mas é o Sport, né, Max Cavalcante? É, pois é, né? Um time grande, time de camisa pesada, né? Agora os jogadores do Sport precisam mostrar isso, precisam sentir isso dentro do gramado, né? Vejo quem está muito bem por enquanto é o Márcio Araújo, né? Que é um baita de um volante e que com muita velocidade está colocando o Sport para frente. Fora ele, parece que todos os jogadores do Sport ainda estão um pouco perdidos, viu, Veri? Olha o Galo, pela direita, para Reginaldo Lopes. Capricha, Reginaldo. Deu rasteiro, não quis cruzar a bola ali pelo alto, como esperava ali o Yuri e o Lucão. Ele cruzou rasteiro, cruzou errado. Deu possibilidade do contra-ataque pro Sport. A bola ali com o Pablo Pardal. Ele já fez a finta no primeiro. Tá tirando de todo mundo. O CRB tá tendo espaço, mas agora tá lento o Clube de Regatas Brasil. Já sai pelo meio campo.
com o Luigi, imprimindo velocidade. Lá vai ele, não quer nem saber, pra cima de dois adversários. Viu a chegada na direita, bolão ali pro Diego Torres, tá sozinho. O que é que ele vai fazer com a bola? Já chegou a marcação de um jogador do Sport, que é o Ryan. A bola de novo para o Reginaldo, capricha agora, Reginaldo, capricha. Lá pro outro lado, matou no peito pro Yuri, tentou na sequência, tá valendo. Corta de qualquer maneira a zaga do Sport, o Galo chega, mas não tá conseguindo finalizar. Esse é o grande problema, hein, Max Cavalcante? É, pois é, mas olha, essa bola agora foi muito melhor do que a última, né, que o Wesley tentou rasteiro. Por cima, o Galo tá tomando vantagem, viu, nessa área do Sport aí, então tem que continuar. Olha o Reginaldo, a bola pela direita pro Yuri, não conseguiu dominar, toda atrapalhou o Yuri. Assim fica difícil, sozinho, chuta a bola, cara, na área não se domina. Já dizia o mestre Romário, Ronaldinho Gaúcho, o fenômeno, vai querer dominar, depois ainda fez falta, cruzamento veio rasteiro, ele e a bola, ele foi querer dominar, é barrinha, é Max, assim fica difícil. É difícil, né, logo na hora que a gente estava falando aqui sobre finalização, né, o CRB já chegou 5 vezes e temos apenas 8 minutos de primeiro tempo, e o CRB já chegou 5 vezes, dentro da área do Sport, com facilidade, tanto pelo lado direito, né, com o Wesley, com o Diego Torres, como pelo lado esquerdo com o Luigi. Essa bola está sendo alçada com facilidade. Se continuar assim, chover bola na área do Sport, o gol do Galo vai sair, viu? É verdade, olha o Clube de Regatas do Brasil pro Yuri, faz alguma coisa, Yuri. Tá complicado. Ô Yuri, você deu entrevista, oh, vou fazer gol. Cadê, Yuri? Vamos embora em nome de Delta Empréstimos. E agora aquele momento que todo mundo espera. Max Cavalcante, você quer R$500, Max? Ah, eu quero. E R$1.000? Ah, eu quero. Pra você passar esse final de semana aí, R$2.500 tava bom? Pode ser R$5.000. R$5.000 é o limite. Delta Empréstimo, é só ligar. Vai passar na tela com R$5.000. Max Cavalcante colocaria todas as embalagens da Vego. E em nome também, falando em comida, daqui a pouco, ô chefe Jal, ó, esquece do vegano não, viu? Daqui a pouquinho, hein, Eveline, panela do chefe. A melhor pizza da cidade abre já já, a partir da às 18 horas, você já pode pedir, inclusive em delivery, pode pedir panela do chefe, a melhor pizza da cidade. O Sport ataca, mas já perdeu a bola, saiu ali pela esquerda o Romão, que ainda não falei, entre dois, para o Claudinei, para o Luigi, tá dando um trabalho danado, tá fazendo o que ele gosta, jogar a bola e na velocidade, mas o passe tá pecando para o Lucão e para o Yuri. Agora, ô Max, é o Lucão e o Yuri que estão se colocando errado, ou é o passe que está chegando com defeito? Não, o passe está saindo péssimo. Dessa vez agora foi o Luigi, né? Primeiro passe que ele dá errado, tá se apresentando muito bem, com velocidade, mas essa bola aí não dava nem pro Lucão, nem pro Yuri, nem, como a gente fala, nem pro Usain Bolt alcançava essa aí. Forte demais. 10 minutos do primeiro tempo, por enquanto o CRB 0, o Sport também 0. Vamos aproveitar aqui para mandar um abraço para a galera, né, que tá com a gente. Luiz Cláudio tá aqui, Carlos Cordeiro, olá minha gente, estou mais uma vez na rede, uma boa transmissão. A Fabiane Macena, deixa eu ver quem mais tá aqui. Olha o Sport chegando, viu, Veri? Olha o Sport, a bola batida de fora de área, tira de qualquer maneira, insiste ali com o jogador que é o Maxwell pra fora. O árbitro tá dando ali o quê? Escanteio ou tiro de meta? Tá dizendo que resvalou em alguém? Daqui a pouco o Max Cavalcante vai continuar falando da galera. Não, tiro de meta, Max, conclua. Pois é, tiro de meta, o Galo já vai saindo aí. Eu vou mandar um abraço aqui pro John Kennedy, que tá dizendo que hoje só tem secador e tá dizendo, bora, Galo! Vamos embora, com o Yuri, tentou ali, todo atrapalhado hoje. E galera, pega esse link, espalha no grupo da família. Hoje é final de semana, aquele grupo mala, né, que é rocha aí, tarde, o do trabalho. Aí você diz, opa, foi grupo errado, coloca naquele da igreja, diz amém, bota pras irmãs lá, pros pastores, pastor, ilumina esses meninos que estão aparecendo aí na tela e toda a equipe, tá certo? É, compartilha, compartilha com a gente, tá bom? 11 minutos, até agora 0-0, CRB 0, Sport 0, bola na área, de novo um cruzamento errado, Roberto Fernandes não tá gostando nada, nada. Galera, e outra, recado pra vocês, hein? Vocês sabiam que aqui em Maceió, onde você pode contar com fotocópia, Xerox, eu chamo de fotocópia, né? Xerox é a marca, álbum de 15 anos, álbum de família, Photoshop, lá no centro da cidade, inclusive, mais prêmios daqui a pouco pra vocês, em breve, mais garrafinhas
térmicas. Façam como os torcedores de CSA e CRB. O do CRB a gente já sorteou. Amanhã tem sorteio pro jogo do Azulão. Olha o Galo chegando pela esquerda. Guilherme Romão não acerta um cruzamento. Ô Romão, assim fica difícil. Vou pedir pro Padre Cícero Romão para você acertar um passe, porque não é possível, meu amigo. Não acertou um cruzamento até agora o lateral esquerdo do CRB, o Guilherme Romão. O CRB tem que contratar outro lateral esquerdo urgentemente, porque só com Hugo e Romão até agora não vai dar não, viu? Até porque na lateral direita o Clube de Regatas Brasil hoje tem de ofício o Lucas Mendes. Então tem que trazer mais jogadores, tem que reforçar principalmente nesse sistema defensivo. Olha o Galo saindo pelo meio campo, a bola com o Claudinei pro Romão, vai Romão, acerta um cruzamento, dessa vez ele não cruzou, para Diego Torres, o chute bateu, a bola passa à direita do goleirão Carlos Eduardo, que mais uma vez pulou atrasado, mas ainda tocou nela. O chute do Dieguito, a bola passou, escanteio pro Galo, hein? Foi o Luigi, né? Max Cavalcante. Exatamente, o Luigi recebeu a bola ali na entrada da área do Guilherme Romão, fez a finta, deixou pro Luigi, o chute saiu rasteiro, é escanteio, Wesley na cobrança de perna direita. Lá vai o Beltrame, o homem que veio de São Paulo, campeão da Libertadores, ex-Sport Recife, campeão onde foi, só falta no Galo, quem sabe nessa competição, CRB 0, Sport 0, 13 minutos e 13 é Galo, quem sabe agora, galera. Olha o Wesley, cobrança de escanteio, mão na cintura, atenção, cobrou fechado, saiu o goleirão Carlos Eduardo e espalmou, colocando a bola ali em arremesso lateral. O Galo faz a patrulha, Roberto Fernandes está bem pertinho ali, quem é que vai cobrar esse lateral? Tem que vir rapidinho para o jogador que é o Reginaldo Lopes. Ele aproveita o Roberto Fernandes e ali dá instruções, o Lucão está na área, quem está na área também é o Yuri. O Reginaldo Lopes disse, eu vou colocar na área, eu sou forte, eu vou colocar na área, mas deu curtinho pro Yuri se livrar, é uma boa, epa! Ô juizão! Ô seu juiz, pediu o Yuri ali na malandragem o empurrão e o agarrão, e o árbitro não deu, hein, Max Cavalcante? É, o Yuri foi agarrado, né, o juizão agora tava um pouco longe da jogada, não deu porque não quis, viu, tava possivelmente, né, encoberto ali o juizão, mas eu achei que dificultou ali a corrida do Yuri, viu, ele tava dentro da área, tentou fazer o giro e não conseguiu. Se foi malandragem ali, deu ruim pro Yuri, viu, Veri? Tá certo, né? A opinião aí do Max Cavalcante, que achou que o jogador do CRB foi tocado. Eu achei que ele foi seguro na área. E o Roberto Fernandes ali tá chegando pro Diego Torres e tá dizendo, eu quero que você acerte um passe. Um passe. E não foi em castelhano. Dieguito, apenas um, que passa, 14 minutos, a bola tá com Everton Páscoa, já começa a fazer a lambança, aí o torcedor vai à loucura, errou o passe ali pro Romão, hein? Assim fica difícil, né, meu amigo Everton Páscoa? Galera, espalha esse link em tudo que é grupo, tá certo? 15 minutos do primeiro tempo, até agora 0-0, 0 para o CRB, 0 para o Sport, o Sport ataca, já toma a bola ali o Clube de Regatas Brasil, para o jogador que é o Diego Torres. Lançamento em profundidade, se pegar uma bola muito forte, o Luigi também, aí teria que ser a junção ali do Cruz, brasileiro, do Usain Bolt, de um helicóptero e de um jatinho para ele pegar essa bola, arremesso lateral pro Sport. Equipe pernambucana, né, que já foi campeã, inclusive, dessa competição em 1994, em cima do próprio Clube de Regatas Brasil. Você é torcedor do Leão? Você é torcedor do Sport? Quero ver os leões aí na nossa transmissão. Você é torcedor do Galo? Quero ver os coraçõezinhos vermelhos. Não vale colocar o Galo Carijó, não, porque o CRB é o pássaro, tá certo? Tá bom, é tudo ave, né? Mas aí o CRB é o pássaro, é o galo da Campina, tá certo? Olha o Sport pela direita, com o Maxwell. Esse é perigoso, para o Igor. Atenção, para um lado, para o outro, marcação. Atrás para o Márcio Araújo. Tem nome de craque, mais uma petequinha. Edson Marden pegou firme, não deu troco para ninguém, já quis sair rápido. Mas o Clube de Regatas Brasil, os jogadores não se colocaram como deveriam no campo de ataque. Até agora, 0-0, 16 minutos. Aproveita, Max Cavalcante, diz quem está com a gente, porque a bola saiu. É lateral para o Clube de Regatas Brasil, hein, Max? Muito bem. Galera tá falando aqui, né, que hoje a torcida tá sumida, só tem torcedor secando aqui, viu? E tem gente falando que tá com saudade
de Pernambuco. Um abraço pro Luiz Cláudio. Um abraço aqui também, deixa eu ver mais em cima aqui quem tá aqui. Catarina, Fabiane Macena, John Kennedy, toda essa galera aqui fazendo zoada no nosso chat, viu? É dizendo que é galo, carijó de roteiro. O pessoal tá na bronca aqui, tá fazendo provocação, viu, Veri? Olha o CRB na área, atenção, é agora pra Romão, olha o chute! Acertar a finalização, porque tá dominando as ações, o Sport quando ataca tá desordenado, tá faltando paciência para o representante pernambucano. O CRB ataca pela direita, pela esquerda, pelo meio, mas na conclusão, na finalização, o CRB tá pecando. Pra Gun, com categoria, desce a bola ali para o jogador que é o Wesley, ele passa ali, tenta pelo primeiro, é melhor para ele fazer o lançamento, muito alta, aí não tá gostando, tá reclamando ali o Roberto Fernandes. E aí, galera, a bola foi para arremesso lateral. Em nome de Thiago Correia e Associados, pague seu condomínio. Também tá passando na tela. E Pedro Lima. Agora, Max, se você for tirar uma foto, se a pessoa for tirar uma foto com Pedro Lima e for feinho, o que é que acontece? Aí a pessoa fica pelo menos bonito. E se for bonitão? Se for bonitão, for aí tirar fica uma foto. Lindo. E se for um lindão e for tirar foto? Aí vira o Rodrigo Veridiano. Aí as pessoas vão desmaiar. Tá certo, galera? 18 minutos, mais um passe errado. Agora do Claudinei. O Sport não tá conseguindo enfrentar o CRB de igual para igual nesse momento, porque a qualidade dos jogadores não é a mesma dos jogadores titulares, mas o Sport até que toca a bola direitinho, mas agora quando chega no meio campo perde, e aí ó, é jogador mimimi, aí pega, bota a bola, o cara dá uma dividida, que não foi nem dividida, ah, minha perna, meu amigo, jogue bola, aí fica difícil esse jogador, essa geração Enzo. Cavando muita falta. Pois é, né? Fica cavando muito difícil. Falta. E o Roberto Fernandes já falou, quero o time todo pra frente, marcando em cima, e é isso que estão fazendo os jogadores. O Lucão tá marcando muito em cima, o Yuri tá ajudando na marcação, os dois atacantes estão pressionando demais a saída de bola do Sport, que tá com muita dificuldade pra sair. Já o CRB tem facilidade pra sair, só que tenta passes longos. Passes, né, lançamentos muito fortes, né, quando poderia estar tá trabalhando a bola com mais qualidade, porque ninguém do Sport aperta, ninguém morde, né, tanto o Wesley como o Diego Torres tem espaço para trabalhar, mas tentam lançamentos fortes e acabam desperdiçando as bolas, viu, Veri? Pois é, e a atração aqui da galera é o meme, né, tá dizendo que o meme é feio, né? Pois é, o estagiário tá ligado, a bola pro CRB, saiu rapidinho, tá no ar, ele quero aí, ver agora. É feio não, é fofinho. É fofinho, é não, né, o pessoal que tá dizendo. Olha o Galo, saindo ali pra Wesley, deixou o jogador do Sport com o bumbum no chão, a bola pro Diego Torres, viu a passagem aí do Reginaldo, vai pra cima dele, Reginaldo, vai pra cima dele, tu tem mais futebol, tu é lateral de seleção, um, Reginaldo é seleção, vamos embora, pro Diego Torres, que é argentino, é hermano, e ainda bem que o ruindade do Jiménez Paraguai tá fora, né, esse argentino é bom, agora o Paraguai, meu amigo, fica difícil, né? Ô, Jiménez, tem que treinar mais um pouquinho, viu? Pra o Dieguito, o hermano, o gringo do Galo, camisa 10 às costas, soberano no meio campo. Atenção, o que é que ele vai fazer? Prefere ali a bola pra Wesley. Wesley tá pela esquerda, pro Guilherme Romão, que ainda não acertou um cruzamento. Pra o Luíde. O Luíde deu o passe errado e a bola terminou ficando com o goleiro Carlos Eduardo, que não teve nenhuma preocupação. 20 minutos, quem tá com a gente aí, hein, Max Cavalcante? Pois é, o pessoal tá falando aqui do meme, né? Dizendo que é horrível, a Catarina dizendo, ai que boneco feio, minha gente, mas feio, é por causa da situação que é feia, né, o desespero dele ali, né, porque, bicho, não é possível que o CRB não consiga marcar um gol nesse primeiro tempo ainda, né, porque vai saber, segundo tempo, tudo muda, né, o momento de fazer o gol é agora. Bora, Galo, que dá, viu? Vai, Wesley, acorda pro jogo, meu querido. Acorda pro jogo, Wesley. Cadê você, Wesley? Cadê você, cadê você? Cadê? Cadê o Galo? 21 minutos, tá a primeira etapa, tá 0-0. 0 pro Galo, 0 também é um menininho aí, eu já vi. 0 também pra equipe do Sport. O representante pernambucano enfrentando fora de casa o representante alagoano, que é o Galo. Pra Yuri, na área, é agora. Pro Lucão, dominou a bola. Pro um lado, pro outro, já passou.
passou por dois jogadores, tá na área, não sabe o que fazer com a bola, já entregou para o Diego Torres, errou o passe. Pois é, errou o passe na hora de finalizar, o CRB tá se complicando. E agora o Gum protegeu, né? Só ganhou arremesso lateral, o árbitro Tarcísio tá ali em frente, arremesso lateral pro Clube de Regatas Brasil. Você, o que faria, o que é que você pediria pros jogadores do CRB? O CRB tá melhor na partida, hein, Max Cavalcante? Dominar a posse de bola, é o que falta para esse time do CRB. Girar a bola de um lado pro outro e fazer com que a defesa do Sport gire também. Porque desse jeito vão aparecer espaços. O que não pode é querer, com três passes, chegar na cara do gol. Aí não é o Barcelona, né? Não é o Paris Saint-Germain. Tem que tocar a bola de um lado para o outro, passe curtinho, para fazer com que a defesa do Sport se movimente e que os buracos apareçam, né? Porque existem e são muitos buracos. Nessa última bola agora, o Lucão teve muita paciência até achar o Diego Torres sozinho. Aí o Diego Torres forçou a bola. Ó pro Yuri. Pois assim, é, difícil, não pode sozinho. Forçar, tem que ter calma e vai aparecer o momento certo. Cara, na minha opinião, ou Yuri ou Lucão, um tá atrapalhando o outro, tá? E o Yuri, desde o jogo contra o Asa, ele fez o gol, mas não jogou bem. Fez um golaço contra o Asa, isso foi a minha pergunta para ele. E agora um outro torneio onde o nível é maior, onde o nível, inclusive a estrutura dos times, é um nível muito mais elevado do que o Campeonato Alagoano, e o Yuri está tendo dificuldade, mas na hora do passe fica complicado, está errando o passe de meio metro, aí não pode. Galera, aproveita e no link, né? Chega para o pessoal e empurra esse link aí, tá certo para todo mundo. Olha o Galo, para o Diego Torres, Dieguito, agora show, para o Luiz, atenção sozinho, assim fica difícil, Luiz. Ô Luiz, assim não, lançamento do Diego Torres, só o Luiz e o goleiro. Que é que o Luiz fez? Colocou a bola, quebrou o vidro do HGE, colocou a bola pro outro lado, aí fica difícil. Luiz, meu Deus do céu, assim mata de vergonha. O que é que você vai falar lá em casa, na sua casa, quando você chegar? Mamãe, olha o gol que eu perdi, mamãe. Ô Max Cavalcante, esse daí merece, ó, o bonequinho horrível, feio lá, o nenenzinho feio, desesperado. Pelo amor de Deus, Luiz. Inacreditável! Um passe mais do que açucarado, com açúcar de coco. Pra você, Luiz, pra você fazer isso, pelo amor de Deus, eu falei. É ter calma no passe de bola e a melhor oportunidade vai chegar. Melhor do que essa. Melhor do que esse passe do Diego Torres. Eu não sei se vai acontecer de novo não, Veri. Olha o Sport, o chute de longe ali do Paulo Pardal. Que bola do Diego Torres. E o Luiz perdeu cara a cara. Por isso que não é titular nos times que passou. Por causa disso. Pois é, se eu fosse o Diego Torres, mas não passava a bola pro Luiz mais nunca. Podia estar livre como fosse. Tá de castigo. Pois é, isso não se faz, pelo amor de Deus. E na sequência, o Pardal quase que faz o gol, né? Pois é, bom chute. Quase que faz o gol. Um bom chute de fora da área que, leva. Por enquanto, é só o que o Sport tem tentado. Não conseguiu nenhum cruzamento, não conseguiu chegar dentro da área. Foram dois chutes de fora da área, apenas os dois com médio perigo. Não, nem tanto perigo assim. É, e o Luiz Cláudio tá dizendo, sabe onde o Luiz poderia ser bom? Com o Mário Bros, Luigi e Mário Bros, não perde uma, viu? Como ele mesmo disse, tudo como Dantes no quartel de Abrantes, né, que é uma frase dinamarquesa. Zero Galo, zero Sport, cruzamento na área, quem sobe? O Páscoa ficou olhando, o Romão foi quem cortou, olha o Sport chegando, escanteio quase, hein, Max? Pois é, né, se não fosse o Romão ali, tirou essa bola no último segundo, né, escanteio pro Sport, vai indo todo mundo pra área agora. Perigo pro goleiro Edson Marden, 26 minutos por enquanto, 0-0. Quem tá indo pra cobrança é o camisa número 35, Pablo. É ele mesmo, volte amor, tá ali o Pablo, vai cobrar o escanteio pra equipe do Sport, número
É o Pablo que tá ali? É ele mesmo, né? Ele que vai fazer a cobrança do córner. Atenção, escanteio. A bola bateu no cucuruto ali do Ryan. E a bola foi pela linha de fundo. Só tiro de meta. Fala, Max. Olha só, temos alguns comentários aqui, né? Nosso querido amigo Júnior Penedense já falando... Grande historiador. Né, as estatísticas aqui. Segundo ele, em 35 jogos oficiais e amistosos na história desse confronto, o CRB ganhou apenas 4 jogos. É verdade, né? O CRB com o Sport realmente é uma coisa que é uma freguesia, né? Lamentavelmente, né? Agora... O CRB ganha do Náutico, ganha do Santinha, mas quando chega com o Sport a coisa complica. Fala, Max. Agora hoje tem tudo para conseguir essa quinta vitória aí, né? Tá de graça esse jogo, né? Não é possível que o CRB não vai conseguir essa vitória hoje. Pois é, e uma das raras vitórias do CRB na Ilha do Retiro contra o Sport, eu também tava lá, inclusive com o Chiquinho fazendo gol e tudo. Olha o Galo, para Romão, mas muito difícil. O Romão vai levar cartão amarelo porque o Romão tá fora do jogo. O Romão é um jogador, tá? Eu pensei que o árbitro ia expulsar. Ele perdeu a bola e aí pegou o jogador. O Romão é um jogador que tem uma deficiência técnica muito grande. É limitadíssimo esse lateral esquerdo. Tá entrosado, né? E o cara tava no Oeste, foi rebaixado, bicho. Aí o CRB vai buscar um cara desse. Olha aí, perdeu a bola e aí, né, na perna do jogador da equipe do Sport. Levou cartão amarelo, justíssimo o cartão amarelo. Em cima, a falta ali do camisa 32, o Davidson, lateral direito da equipe do Sport. Mas é de uma limitação, tomara que melhore. Mas o Guilherme Romão é fraquíssimo esse jogador, viu, Max Cavalcante? É, concordo, viu, Veri? Tá deixando a desejar demais o Guilherme Romão. Que saudade do Igor Cariús. Pois é, ô Igor Cariús, volta, cara. Que saudade do Jadilson na lateral esquerda. Pois é. Nunca mais. Tanto lateral esquerdo. Podia até ter roubado o lateral do rival, né? O Rafinha, que deixou o rival, assinou com o Náutico, né? Se não me engano, foi aqui pro clube vizinho, passou um tempão sem clube, né? Tava aqui, ó, disponível, um bom lateral esquerdo, né? Agora, tá complicada. É melhor, bem melhor do que esse Guilherme Romão, que o estagiário concorda. Qualquer lateral esquerdo do futebol lagoano é melhor do que esse Guilherme Romão. Qualquer um, o lateral do Murici, o lateral do Coruripe, né, o do CSA nem se fala, que tá jogando barbaridade. Se você pegar o Norberto, botado na esquerda, ele joga também. Mas o Guilherme Romão tá complicado, né? Complicadíssimo. E agora o árbitro tá encrencando ali com o Roberto Fernandes, porque ele tá todo de vermelho. E o Roberto pegou um colete laranja. Adianta o quê? Um colete colorado. Não vai adiantar muita coisa não, porque o Roberto Fernandes tá todo de vermelho. Eu acho que é por isso que o CRB não fez um gol ainda, Max Avocado. Ah, então eu acho que o Yuri tá se confundindo e por isso que o CRB não tá conchegando. Eu acho que é por isso, né? O árbitro até vai ajudar dessa forma. Gente, espalha aí esse link nos grupos. Coloca no grupo da família. Coloca lá no grupo do trabalho e diz, epa, grupo errado. E coloca naquele grupo que você tá da igreja. Aquele do culto, né, Max? Exato. Joga pra todo mundo, galera. Pega esse link, vai jogando em todos os grupos aí, vai espalhando, diz que o jogo tá pegando fogo e é aqui na rede, viu? Manda um abraço pro Luanderson Matheus, que disse o seguinte: pra abrir o placar, só se o Diego Torres fizer de fora da área. Pois é, uma boa chance, viu? Ele já teve chances aí de fora da área, preferiu o passe, acabou estragando a jogada, velho. Mas vamos ver se de repente o Dieguito arrisca aí. Olha o Galo chegando. Olha o Galo chegando com o Reginaldo, o cruzamento rasteiro pra Yuri. Não tá tendo calma os jogadores do CRB. Yuri fez mais uma besteira. Aí o Diego Torres tá reclamando, ele tem que ter frieza, cara. O Yuri tá todo atrapalhado, o Romão todo atrapalhado, o Lucão todo atrapalhado. Chega na área, parece nem que é profissional. Se a gente for ali pra aquele campeonato da Praia da Avenida, tem muito cara que sabe jogar bola, mais craque lá do que esses caras aí. No Beach Soccer. Ah, no Beach Soccer daqui a pouco, você vai ver a diferença técnica do Beach Soccer, né? Os caras na areia, né? Que é pesado, né? E todo mundo jogando descalço lá, né? Chuteirinha, meião, não. Aí é raiz. Olha o Sport, porque futebol, evidentemente, né? Não pode ser descalço. A bola pra o Sport, na direita. O CRB não consegue fazer o gol, o Sport tá chegando.
perigosamente pela direita. Já perdeu a bola ali para o jogador que é o Lucão, mas já perdeu de novo. Um festival de passes errados. Tem que parar, olha o Sport de novo. Atenção, olha o chute. E o Marden ficou ali torcendo pela sair. Tem que pegar os jogadores do CRB depois desse jogo, aí mesmo no Repelé. Acender os refletores, independente do placar, e ficar treinando finalização e passe. Finalização e passe, de uma meta para outra, porque tá difícil. Porque aí você perder, ganhar ou empatar com um adversário, colocando bola no, na trave, jogando bem, é uma coisa. É porque às vezes você joga muito bem, o cara vai lá, faz um gol, se fecha, bola na trave e não tem. Mas pelo que o CRB está jogando no momento, está se esforçando, não falta garra, determinação, mas muitos passes errados. O CRB vai ter que melhorar muito para tentar conquistar alguma coisa nesse ano de 2021. Para o Yuri, rapidinho, de novo para ele, vai Yuri, para o Reginaldo, já colocou a bola no sufoco, pelo amor de Deus, o Yuri não acerta um passo. Olha ele de novo com a bola aí, a bola para o Diego Torres, com a perna esquerda, para o Wesley, para o Beltrame, tá com ele ali de novo, na esquerda para o Romão, vai. Ai, Patrício Romão, acerta alguma coisa, bola na área, não acertou, foi nada. De novo, na cabeça do Yuri, é aquela mesma jogadinha. O Guilherme atrapalhado, o Romão cruza a bola e o Yuri atrapalhado não faz nada com a bola. Tanto, Max, que você observou que o Yuri foi pro lado esquerdo e o Luiz tá vindo aqui pro lado direito. Estão invertendo aqui os lados. O Roberto Fernandes que pediu. Ô, Max, muitos erros de passe e de cruzamento. Aí fica complicado, né? Pois é. Esse cruzamento agora é de dar raiva realmente, porque o lateral que para, olha pra área, o marcador para na frente dele e ele passa 5 minutos para poder cruzar. Não corre, não faz uma finta, fica parado e de repente cruza, a defesa tá lá, tá todo mundo parado, não, assim não dá, cara, assim fica difícil. Olha o Luigi, já entrou na área, vai Luigi, olha o Lucão, não viu o Lucão, entregou pro Romão, atenção, pro Lucão de novo, a bola escapuliu, e o Lucão ganhou, atenção, olha o gol do CRB, vai Lucão, perdeu o gol em cima do Carlos Eduardo, que displicência, o zagueiro. O zagueiro Renzo deu uma de Enzo e perdeu a bola. O Lucão recuperou. Foi driblando todo mundo, não tocou pra ninguém. E aí o goleirão Carlos Eduardo fez uma grande defesa e o Lucão parece que tá na praia, assim fica difícil. Olha o Sport, o Gum reclamou aí do puxão, olha o Sport de novo, quem não faz leva, atenção, olha o chute, tentou o ângulo esquerdo do Edson Madden, que chute ali do Pablo Pardal, o Pablo Pardal até que tá merecendo. Agora, ô Max, que displicência dos jogadores regateando lá na frente, né? Rapaz, não apareceu ninguém ali pro Lucão fazer um passe. O que o Lucão tá fazendo, né, aí, tá dando uma aula. Ele roubou uma bola, olha que bola ele conseguiu roubar. Na linha de fundo, fez uma finta, fez duas fintas, só que aí não tinha ninguém pra ele passar a bola. No chute dele, saiu rasteiro goleirão... Tava sozinho, cadê Yuri? O Yuri se colocou mal, posicionado. O Yuri tava quase na bandeirinha. Pois é, tá fazendo o que ali ele? Ali era bola pra ele receber? Não é, cara. Pegou a bola, tem que ir lá, ele aparece, é centroavante. Ajuda o companheiro, Lucão fez uma jogadaça agora. Não fez o gol, porque o goleirão saiu. Aí o Roberto Fernandes dá essa bola por cima, vai dar lá rasteira, mas não tinha jeito. Né? O Lucão fez uma grande jogada agora, roubou a bola, fez finta. Com calma, já é a segunda vez que ele recebe dentro da área e fica com calma procurando o melhor momento, né? Sorte dessa vez que o Carlos Eduardo, né, pra sorte do Sport, o Carlos Eduardo fez uma grande defesa, Veri. Tá certo, e o José Hilton Nascimento tá dizendo esse boneco infeliz. O boneco tá sendo odiado pela galera, bichinho do bonequinho, rapaz. O pessoal tá dizendo aqui que parece o boneco do Exorcista, né? É o zoinho dele, né? A bola com o Gum, Capitão América com ela, pra o Dieguito, o hermano do CRB. Obrigado, galera, audiência aumentando, e a gente tá junto com você. É aquela galera que tá compartilhando nos links aí pra você, nos grupos de WhatsApp. Olha o Romão, cruzamento na área, a bola passa por todo mundo. Cortou ali o Ryan, coloca a bola pela linha de fundo, é escanteio, o CRB faz a patrulha e tá madurinho. Só que os jogadores do CRB não estão sabendo
inclusive na finalização colocar a bola para dentro das redes do Sport. E o Luiz de baixinho está na área, já cobrado para o Diego Torres, o cara cobra o escanteio, só tem um cara na frente dele e ele bate a bola no cara. É impressionante. Galera, espalha esse link aí em todos os grupos do WhatsApp, também do... Olha o Lucão na bola. Meu Deus do céu. É dado falta, viu, velho? Sabe onde a bola foi parar, para quem conhece Maceió? Ah. Do Rei Pelé. A bola foi parar na Praça da Faculdade, que é o começo do estádio Rei Pelé. Max, quem tá com a gente? Olha, vamos mandar um abraço pra galera, né, que a situação tá difícil nesse jogo. José Hilton Nascimento dizendo: vai buscar o lateral esquerdo, vai, misericórdia. Manlio Rodney de Freitas, tá na torcida pelo CRB. A Antônia Silva tá aqui também. E aí, galera, fala aí, Antônio Silva tá com a gente aqui também. Deixa eu ver quem mais. Léo Gamalho Fake já está com a gente. E o Luanderson Matheus, toda a galera aqui com a gente. Galera, pega esse link, vai distribuindo aí em todos os grupos. Lembra daquele amigo regatiano, aquele amigo pernambucano lá que torce pro Sport. Manda pra ele conhecer o nosso trabalho aqui. Vai que vai, é o Galo no ataque, Veri. É o Galo no ataque pra Diego Torres, com perna esquerda. A bola do outro lado, pra o Beltrame, que é o Wesley. Ele para a bola, atenção, o que é que ele vai fazer com ela? A bola de novo ali, vai arriscar daí, vai chutar daí, Wesley. Será? Atenção, bateu, corta a zaga da equipe do Sport. Se sair é escanteio, é que o Romão faz, deixa inteligentemente a bola sair. Escanteio para o Clube de Regatas Brasil. E o Wesley, o dono do time, o dono da bola, vai lá bater, deixa que eu bato, campeão da Libertadores pelo Santos, o moço que veio lá de São Paulo, inclusive entrevistas coletivas sensacionais, pra Wesley de novo, a bola tá ali, quem cruza essa pro Reginaldo, sozinho, matou no peito, Luiz, atenção, chutou, a bola passa por todo mundo, pra Diego Torres, atenção, olha o gol do Galo, bate no Carlos Eduardo, assim não dá, muitos gols perdidos, o CRB faz a patrulha, sofre falta ali, o jogador do CRB, o Romão, e tá com a barriga doendo, levanta, miserável, foi nada. Falta pro Clube de Regatas. Levanta Regata não, Brasil. Levanta pois não. É. Jogador ruim no sentidor. Vamos lá. E a ô Max, cara, essa patrulha do Galo tá, né, madurinho, mas ninguém aproveita, né? Tá de brincadeira comigo. Luigi recebeu a bola no segundo pau, a bola passou por todo mundo e o Luigi cruzou com muita força, rasteiro, e tinham quatro jogadores do Galo dentro da pequena área. Ninguém pra botar o pé. E aí depois o Carlos Eduardo fez uma defesaça num chute fuzilado do Diego Torres. Olha a falta do Diego Torres. Olha aí. Olha a falta, Diego Torres. E sabe quem foi lá atrapalhar? O Gum. Pois é, os atacantes já estão atrapalhados. E o zagueiro vai atrapalhar, piorou. E o Júnior Penedense está dizendo: manda o link até no privado da ex. Eita! Manda. Eita, eita, foi sem querer. Pois é, 39 minutos, Max Cavalcante e o jogo. 39, estamos chegando a 40, até agora 0-0. 40 minutos praticamente, Veri, da mesma coisa. O CRB tentando bolas na área, principalmente bolas aéreas, né? E falhando na finalização. Essa última agora foi de arrancar os cabelos, porque foi um chute cruzado do Luiz, que tinham quatro jogadores dentro da área, ninguém para colocar o pezinho ali, só faltava isso, alguém para botar o pé, não era nem chutar, é botar o pé, a bola ia bater no pé dele e ia entrar, ninguém fez. Na sequência, o Diego Torres chutou com muita força, mas em cima do goleirão Carlos Eduardo, que fez uma baita de uma defesa. E o Sport se resume a contra-ataques e chutes de fora da área, sem muito perigo. O Pardal é o destaque desse time, o Márcio Araújo também, né, na ligação pro ataque, e o Pardal, que já tentou aí dois chutes de fora da área com perigo, mas por enquanto é isso, né, o resumo do jogo é esse, o CRB falhando nas finalizações, né, precisando ter um pouquinho mais de carinho nesse último chute, Veri. É isso mesmo, né? Eu concordo com o Max Cavalcante em gênero, número e grau, né? Pra usar o clichê de sempre aqui. 40 minutos e o Sport só não tá saindo porque ele sabe. Se eu for de igual pra igual, eu não vou conseguir. Então eu vou por aqui, ó. Vou por esse caminho. E eu concordo com o Max. O Pardal é o grande destaque. No CRB, o mais lúcido tá sendo o Wesley.
Yuri. Até o Diego Torres está errando muito passe, mas os atacantes deixando muito a desejar. Tem que ter calma, tranquilidade, porque são profissionais. Eu sei que o cara vai dizer, você está só narrando, não está lá jogando. Mas, meu amigo, em tudo que a gente tem que ter calma, tranquilidade. Arrojo, né, Max? Tem que ter determinação, mas tem que ter tranquilidade. Aproveita, Max Cavalcante, e passa rapidinho os outros resultados pelo futebol do Nordestão, Max. Muito bem, Ceará e Vitória 0-0 por enquanto, é o outro jogo que está acontecendo agora, além de CRB e Sport. E hoje teremos mais tarde ainda o Bahia enfrentando, recebendo, né, o Botafogo da Paraíba, o 13 recebendo o Altos e o Sampaio Correia, que vai receber o Fortaleza, esse último jogo aí, mais tarde, às 8h30 da noite. Amanhã a rodada ainda é completada com 4 de julho, Salgueiro, Santa Cruz e ABC, e Confiança e CSA. Esses jogos você acompanha aqui com a gente na Rede Veri. Todos os jogos transmitidos pela equipe da Rede. Olha o Galo, a bola pro Luíde, o que é que ele vai fazer pro Romão? Acerta um, Romão, acerta, atenção, rasteiro! Agora valeu a intenção, quem tirou ali foi o Ryan, o jogador Guilherme Romão cruzou, rasteiro, tudo certinho, escanteio pro Galo, Max. Pressão total do Galo em cima do Leão nesse momento, né? Um bom cruzamento do Romão agora foi rasteiro. Se fosse por cima, a chance era maior. Tirou bem o Ryan, é escanteio, quem tá na cobrança dessa vez é Diego Torres, de perna esquerda, Veri. O hermano gringo do Galo tá com ela. 42, cruzamento na área, quem sobe tira de qualquer maneira ali a zaga da equipe do Sport. O juiz não marcou nada não, tá valendo tudo isso aí pra Wesley, domina bonito, vai cruzar na área, prefere ir mais um pouco, a bola, atenção, vai Wesley, toca a bola pra o Claudinei, girou, olha o golaço! O Claudinei fez uma jogadaça de Pelé, mas deu um chute de mané, deu um traço no Ryan, e aí bateu de perna esquerda, descalibrado. Ô, Max Cavalcante, linha de fundo. É, você vê que a movimentação foi muito boa. O Wesley tá disparadamente o melhor jogador do CRB no jogo, é quem comanda todas as ações ofensivas, achou um passe maravilhoso agora pro Claudinei, que tirou da manga ali um drible, né, com a perna esquerda, futsal, drible, né, de futsal, assim, girou ali, pois é, estilo futsal, só que o chute, né, saiu muito pra fora. Olha o Sport. Olha o Sport, bola batida. Nossa. Chegou ali o Everton Páscoa mais uma vez, sabe quem foi? Ali agora foi o Ítalo. Ele chutou, a bola explodiu no Everton Páscoa, quase engana o Madden, recebeu a bola sozinho. Pode isso, Max Cavalcante? Mas de jeito nenhum. A primeiríssima chance do Sport dentro da área. E o chute de endereço, viu? Tinha endereço, o Marlin tava nela, mas era muito perigoso. Se não fosse o Páscoa, era o primeiro gol do jogo. Olha o escanteio cobrado, bola com o Sport, tira de qualquer maneira ali Guilherme Romão, tira da área do Clube de Regatas Brasil, o Sport todo no campo de ataque do CRB, bola na esquerda, atenção, com perigo, quem vai nessa? Olha o Sport, Edson Madden tranquila, a bola quase sobra ali pro Maxwell, o Edson Madden tentou sair rapidinho, mas o Sport já recupera, os garotos do Sport dando trabalho ao CRB, e o CRB dando trabalho a ele mesmo, né? CRB errando muitos passes. A bola pela esquerda, de novo ali com o jogador que é Igor, camisa número 41 às costas. A bola mais atrás, resolveu recuar para o Renzo. O Renzo vira o jogo ali na esquerda. A bola para o Márcio Araújo, camisa número 7, que está apagado no jogo. Tenta ali, atenção, quem corta essa? Já cortou o Reginaldo. Contra-ataque do Clube de Regatas Brasil. A bola no pé do Wesley, tá no meio de dois jogadores. Entrega para o Luíde, é agora. Olha o Galo, vai penetrar na área, atenção, para o Lucas. Lucão, atrasou, assim fica difícil, Lucão. O Luíde tentou a tabelinha, o Lucão não quis, tentou chutar, a bola bateu no Vitor Gabriel e se perdeu pela linha de fundo. Não estão se entrosando, não estão se encontrando os jogadores do ataque do Clube de Regatas Brasil. Iremos até 48, confere, Max. Conferido, mais 3 minutos até 48, falta uma movimentação, entrosamento maior aí nesses ataques, né? É escanteio pro Galo. Wesley mais uma vez na cobrança. Capricho, Wesley, agora, atenção, escanteio de cabeça. Pulou ali sozinho, cabeceou para baixo o Bruno, mas a bola foi muito forte, bateu no chão,
pela linha de fundo, 0-0, mais um gol que perde o CRB. E daqui a pouco o Max Cavalcante vai aproveitar para dizer que tem quem tá com a gente no finalzinho, Max. Pois é, né? Que chance do Gum agora. Olha como ele sobe sozinho. Tem ninguém na cola dele. A defesa do Sport tá parecendo uma zona, velho. Ninguém se acerta. Se fosse outro time aí, o time do Sport já tava sendo goleado, né? Ou se o CRB tivesse aí uma... né, um capricho a mais aí nessas finalizações. Meu Deus do céu, essa bola aérea é a melhor chance do CRB. Roberto Fernandes, você tá vendo isso aí, né? Vamos insistir nessa bola aérea aí que uma hora vai entrar, não é possível. Pois é, agora isso aí não pode, passes de meio metro, jogadores do CRB, se a gente for fazer um scout de passe, já tá 200 passes errados do CRB, uns 150 do Sport. E agora a bola bateu ali no estômago do jogador da equipe do Sport, que é o Ítalo, que tá no chão do garoto, tá se levantando, já cobrado pro Everton Páscoa. Ele tira a bola ali do sistema defensivo de qualquer maneira. Corta de cabeça ali o jogador Márcio Araújo. Sobra de novo pro Everton Páscoa. Ele chama o Edson Madden, recua a bola pro goleirão, paredão do Galo, de perna direita. Ele tira ali da área. Pra quem vai sobrar? Pro Yuri. Não consegue. Mata no peito ali, prefere cabecear. O Diego Torres, com maior esforço, consegue. Essa jogada merece. A bola pro Reginaldo Lopes. Atenção, pela direita, vai cruzar na área. O Lucão escorregou, tira de qualquer maneira ali a zaga da equipe do Sport. Sobra de novo pro CRB, pra Wesley, que tá em todas. O que é que ele vai fazer? Atenção, cruzamento pro Lucão de cabeça! Assim não, Lucão! Assim não, hein, Lucão? Ele atrave o goleiro. Que cruzamento do Wesley! Pois é, meu amigo, milimetricamente tirou ali, o goleirão tocou nela. O árbitro tá dando escanteio. O goleirão do Sport tocou com a pontinha das luvas. Quase, quase o gol não ia ser gol. Mas o goleirão tocou nela, escanteio pro Galo. Última chance, Max! Que escanteio, que cruzamento do Wesley, tá bem demais na partida. Ô, Lucão, foi quase, hein? Escanteio pro Galo, veria a última chance do primeiro tempo. Lá vem Diego Torres da cobrança. Todo mundo na área. Diego Torres caprichou, atenção, escanteio. A bola passou, é gol! Gol do Galo! É gol de Alagoas do Campeonato do Nordeste! É dele! Lucão do break de cabeça! A bola passou por todo mundo, menos pelo Lucão, que depois meteu um break. Foi no chão, rodopiou, gol do Galo. O Galo tá na frente, eu disse, capricha. Quem sabe agora, saiu o gol que tava madurinho. Gol do Galo, Lucão do break, que depois meteu aquele break, hein, Max Cavalcante? 1-0, a bola tá onde, hein, Max? Tá na rede! O Lucão nem precisou sair do chão. Do chão mesmo ele cabeceou. O Gum passou dela primeiro e sobrou livre. Livre de marcação pro gol. Até que enfim. Cruzamento perfeito. A bola chegou redondinha. Asa branca chegou voando baixo pro Lucão e ele colocou pro fundo do gol. O Márcio Araújo olhou pros companheiros e pensou: o que é que eu tô fazendo aqui? Porque ninguém colabora. Essa zaga do Sport, como a gente costuma dizer, tá uma mãe, né? E aí, ó, vamos ouvir o Lucão do break? Pode ser, estagiário? Golaço do Lucão do break? Vamos ouvir ele que fez o gol. Por enquanto, o gol do jogo. Da tranquilidade pra gente no segmento da partida, porque a gente tinha um propósito de pressionar e fazer logo o gol no começo, mas a gente não conseguiu, então no finalzinho conseguimos se organizar e fazer o gol, que era o objetivo principal nessa primeira etapa. E agora, na segunda etapa, a gente vai ver o que o professor vai conversar ali no vestiário. Espero que a gente possa fazer um bom jogo, conseguir a vitória e fazer um bom jogo que a nossa equipe está precisando, a gente vem evoluindo. E o foco principal é isso aí.
Tá certo. Muito bem, tá aí então o Luan, o Lucão do Break. Eu ouvi uma voz familiar entrevistando ali, o Lucão do Break, daqui a pouquinho tá com a gente também, né? Olha só, que momento, né, do CRB que viveu o primeiro tempo inteiro de pressão, né, e conseguiu no finalzinho o gol, né, na cabeça do Lucão, né? Vamos ouvir agora o jogador do Sport falando na entrevista. Até o final do primeiro tempo tá dando certo, né? Uma desatenção, descanteio, a gente tomou o gol, mas está bem na partida, estamos conseguindo criar. Agora é ver o que o professor vai falar pra gente pra tentar empatar e virar essa partida. Tá certo, obrigado aí ao Renzo. Uhum. Pois é, muito bem, né? Tá aí então o jogador do Sport falando também no intervalo de jogo. 1-0 pro Galo, resultado parcial. O Galo foi muito melhor nesse primeiro tempo, teve todas as chances do mundo para estar aí com 2-3-0 de repente. Já o Sport teve apenas uma grande chance, que foi o chute, né, lá dentro da área, o chute do Ítalo dentro da área, mas que o Everton Páscoa se colocou na frente e salvou a pátria, né? Já o Galo poderia realmente estar aí com 2-3-0 fácil. Beleza, Veri, o que achou do primeiro tempo? Primeiro tempo que o CRB dominou inteiramente as ações da partida. Agora, como você falou, fico com a sua opinião no final. Pedra, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Perfeito. E aí o Lucão não teve, a bola nem pulou. A bola asa branca de só, eu quero que você faça o gol, tá certo? E aí o cruzamento perfeito, milimétrico, o que já poderia acontecer. O CRB, como o estagiário colocou ali, ó, CRB ainda muito desarticulado, marca no último lance, vai vencendo o time reserva do Sport. E aí não poderia deixar de ser, né, o Lucão quem centroavante. Tomara que o CRB consiga ampliar no segundo tempo. Ao Sport, para quem é pernambucano, para quem está assistindo a gente, não pode cobrar muito da garotada, né? O Sport que tá nessa mini pré-temporada, jogadores não foram regularizados, problemas de contusão também, o Sport tá na dele. O que vier lucra, a torcida chiou porque empatou com o Sampaio Corrêa, mas com essa garotada aí, o que vier é lucro. O CRB não, o CRB tá com o time completo, né? Sem nenhum reserva, aliás, sem nenhum desfalque, e o CRB que tem a obrigação de vencer esse jogo. Em nome Max Cavalcante de Delta Empréstimo, dinheiro fácil e rápido, tá passando na sua tela. Em nome também de Photoshop, 991859567, no centro da cidade e ainda no pátio e no Shopping Iguatemi. Rafael Ramos Social, como é que você fala? Social Media, não é isso? Identidade visual, Pedro Lima também, né? Se você é feio, vai ficar bonito, se é bonito, vai ficar lindo. Se for lindo, vai ficar igual aí o nosso Max Cavalcante. E tá passando na tela, ó. Peça a partir das 18 horas, abre já já, 996005528. Tá certo? Panela do Chefe, a melhor pizza da cidade, que vai chegar daqui a pouquinho aqui nos nossos estúdios e você já pode pedir em qualquer parte de Maceió. Lembrando, Max, que amanhã tem sorteio no jogo do CSA. A gente não conseguiu fazer o sorteio no jogo passado, então a garrafinha térmica do CSA vai ser entregue para você amanhã. Né? Toma aí, é só responder aí a pergunta, só responder. E aí, Max Cavalcante, olha aí os scouts passando aí. Pois é, né, o scout, né, por enquanto, né, vamos acompanhando aqui o que é que a galera tá falando, né? O José Ivanildo tá dizendo aqui, vamos Galo! Luiz Cláudio dizendo, finalzinho não, tamo junto sempre, é isso aí. José Ivanildo, Fabiane Macena, Júnior Penedense dizendo gol Alagoas, é isso aí, Júnior, na torcida aqui por Alagoas, né? Muito bem, muito obrigado aí pela torcida. Ah, deixa eu ver quem mais. Francisco Barbosa gritou gol enlouquecidamente aqui, viu? Gostei de ver. Léo Gamalho Fake também gritando gol. O Luiz Cláudio tá perguntando se foi um gol ou um parto. Esse foi difícil, viu? Brincadeira. Luciana Silva gritando aqui, Lucão do Break. Muito bem. José Ivanildo, deixa eu ver quem mais. Alô, Luane, Lauane César, manda um salve. Um salve aí pra você, viu, Lauane? Um beijo aí, um abraço, tudo de bom. O Manlio Rodney ouviu a voz da Charlene. Eu também ouvi. Em algum lugar, a Charlene, né, está sempre presente. Não é brincadeira, não. Luciana Silva, quebra aí, quebra aí. Olha o Galo aí.
Antônio Silva dando boa tarde. É, o Luiz Cláudio colocando aqui os corações azuis. Brincadeira, viu, meu Deus. Ah, deixa eu ver quem mais está aqui com a gente. Ah, o Antônio Silva dando boa tarde para a Fabi. A Luciana Silva dizendo que foi sofrido. Você viu o comentário do Luiz Cláudio perguntando se era um gol ou um parto? Né? Brincadeira, né? Pois é. Muitos passes errados no jogo de hoje, incrivelmente, né? As duas equipes de muita qualidade, mas o time do Sport realmente está deixando a desejar, né? Mais do que o Galo da Praia, porque está com o time todo mexido, time reserva, né? Então é bem complicado a vida do Sport, que ainda está aí, né, com o técnico Ricardo Severo. Vem com muitas peças no banco de reservas. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 jogadores no banco de reservas hoje, o técnico Ricardo Severo. Então tem muitas peças aí, de repente pode fazer modificações para esse segundo tempo, porque realmente destaque aí para o Sport, para o Márcio Araújo, né, que é um baita de um craque, tem história, rodado, Flamengo, fez uma grande passagem aqui também pelo rival CSA. O destaque também para o Pablo Pardal, camisa de número 35, que teve boas chances. O Ítalo teve uma chance, não chega a ser um destaque, apesar da melhor chance do jogo ter sido dele, né, mas vacilou, o chute saiu prensado ali com o Everton Páscoa e ele perdeu a melhor chance do Sport, um chute dentro da área. Mas o maior destaque realmente dessa equipe do Sport ficou para o goleirão Carlos Eduardo, porque salvou um chute rasteiro a queima-roupa, primeiro do Lucão, depois outro chute a queima-roupa também, né, do Diego Torres, e aí salvou a pátria mais uma vez o time pernambucano. Né, apesar do gol sofrido agora no final, não teve muito o que fazer. A área do Sport estava repleta de zagueiros, de meio-campistas, de atacantes, todo mundo defendendo, mas ninguém subiu na bola. O Gum subiu primeiro lá no terceiro andar, parecia até que era ele que ia cabecear essa bola, mas a bola passou por ele e sobrou livre, tranquila e linda pro Lucão do Break fazer o gol. Nem saiu do chão, se vocês olharem o replay, nem saiu do chão o Lucão do Break para fazer esse gol, só deu aquela viradinha na cabeça, foi o suficiente para marcar esse gol, né, que por enquanto vai dando a vitória do CRB nesse jogo de hoje. Outros jogos acontecendo no momento, temos o Ceará, né, o jogo também está no intervalo. Ceará vai empatando aí com o Sport. Mentira minha, quem tá jogando com o Sport aqui é o Galo. O Ceará vai empatando com o Vitória, né? Duelo cearense contra o baiano Vitória, por enquanto 0-0, né? E aí teremos ainda outros confrontos pela Copa do Nordeste hoje, marcando a segunda rodada, né? Esses jogos aqui marcam a abertura da segunda rodada. E ainda teremos hoje às 18h15 Bahia e Botafogo da Paraíba. Teremos o 13 e o Altos também às 18h15. E aí mais tarde, fechando o dia de hoje, né, esse sabadão de futebol pelo Nordeste, Sampaio Correia e Fortaleza, justamente os dois times que enfrentaram CRB e Sport. O Sampaio arrancou um empate em 1-1 contra o Sport, lá na Ilha do Retiro. E o Fortaleza venceu o CRB por 1-0 na última rodada, na primeira rodada, na abertura dessa Lampions League. E amanhã teremos 4 de julho contra o Salgueiro, jogo sendo realizado às 3h30 da tarde, mais conhecida como 15h30, o Santa Cruz de Pernambuco enfrentando o ABC também amanhã, mas esse jogo às 16 horas, mais conhecido como 4 da tarde. E o Confiança de Sergipe vai receber o Azulão do Mutange. Esse jogo você acompanha também aqui com a transmissão do Na Rede amanhã, a partir das 20 horas da noite,
mais conhecido. É, 20 horas da noite não, às 20 horas, às 8 da noite, né? A bola já vai estar rolando, ou seja, a partir das 19 horas, às 7 da noite, nós já estaremos no ar aqui com as informações para esse jogo, né, de Confiança e CSA. Lembrando que na próxima rodada, o Sport vai receber o 4 de julho, no sabadão também, vai passar, vai ter a semana toda aí, né, para poder se preparar para a Copa do Nordeste. Tem também, né, a disputa do Pernambucano, né, mas no sábado o Sport enfrenta o 4 de julho também. Deixa eu olhar aqui, ver a tabela do Sport, é isso mesmo, não tem jogo do Pernambucano no meio não, só apenas a Copa do Nordeste. O Campeonato Pernambucano, né, o Sport só entra em campo lá no dia 25 de março, inclusive... Tem um jogo aqui marcado para o dia 23 de março, Sport e Confiança. É a quinta rodada da Copa do Nordeste. E dois dias depois, 49 horas depois, né, para apenas uma horinha a mais, dois dias e uma hora, o Sport joga novamente, né, contra o Central. São dois jogos em casa, pelo menos não vai viajar, né, mas pô... Tá jogando aí uma maratona durante esses tempos aí, provavelmente vai haver mudança nessa tabela, porque olha só, pelo que tá na tabela hoje, o Sport tem jogo no dia 23, no dia 25 e no dia 27. Isso aí é sub-humano, né? Não é basquetebol, é voleibol, é que o pessoal joga todo dia, né? Não tá sendo respeitado aí, então... As 48 horas, né, de jogo aí, de tempo aí para descansar o time do Sport. Não é possível que não haja uma modificação, né, na tabela aí para dar uma folga para esse time do Sport. Por isso, inclusive, né, que tá com o time todo mesclado aí, porque precisa realmente de uma folga, né? E aí, o que acontece na próxima rodada? Terceira rodada, o Galo da Praia vai enfrentar nada mais, nada menos do que o Centro Esportivo Alagoano, o primeiro clássico das multidões aí, né, sendo disputado na Copa do Nordeste esse ano. Domingo, dia 14, alô torcedor, se prepara aí, viu, porque esse jogo vai pegar fogo. Domingo, dia 14 de março, às 18 horas, Centro Esportivo Alagoano tem o mando de campo contra o Clube de Regatas Brasil. É isso aí, então fiquem ligados com a gente que a gente vai trazer todas as emoções dessa partida e muito mais da Copa do Nordeste para vocês, beleza? Vamos ver se a gente tem aqui, por enquanto, a tabela, a classificação dos dois grupos atualizados, né? Com o resultado, o CRB vai chegando a 3 pontos, né? São os seus primeiros pontos na competição e vai colando no Bahia, né, que é o primeiro colocado, tem 3 pontos e tem um saldo de 1 gol, né? Muito bem. Fica na segunda colocação o Galo, por enquanto, seguido de Ceará, que tem 2 pontos. Isso no grupo A. Já na chave B, o Vitória é o primeiro colocado, já que vai empatando em 0-0 com o Ceará, né, e vai aí somando agora 4 pontos em 2 jogos, é o primeiro colocado. E o Sport Recife tá lá na penúltima colocação, né, à frente apenas do Salgueiro, que tem 0 pontos por enquanto. O Sport vai somando apenas o único ponto que somou na última rodada. É isso aí, galera, como é que vocês acompanharam esse primeiro tempo? Vão mandando os comentários de vocês, quero ler aqui como é que vocês estão, né, acompanhando esse primeiro tempo. Luiz Cláudio dando um salve aqui pra galera, a Luciana Silva também, o Antônio Silva, será que são parentes? Sou Silva aqui, ó, família Silva ligada com a gente, a Fabiane Macena dizendo: Max, muso do Na Rede, um beijo, viu, Fabi? Esse negócio de muso, até Renata, minha namorada, tá com essa história de chamar de muso agora por causa dessa resenha dessa galera aqui, né? Muso também aqui ao meu lado aqui, o Rodrigo Veridiano já está de volta, já tomou uma aguinha. Ah, deixa eu ver quem mais aqui. A Luciana Silva está falando o seguinte:
Primeiro ela diz assim: Charlene, volte. Pois é, queremos todos que a Charlene volte. Ela volta em breve. Quem sabe na próxima rodada, Charlene Araújo já está com a gente aqui, com toda a sua categoria e, é claro, seu charme também, né? Ah, deixa eu ver aqui, a Luciana Silva está falando mais. CRB está errando muito, você é louco. O Luigi, meu Deus, errar aquele lance. Pois é, né? Tá difícil errar tanto assim. Não dá de jeito nenhum. Luiz Cláudio também com a gente aqui, tirando onda da galera, né? Chamando o Luigi de Mr. Magu. Esse aí é das antigas, viu? Só pra quem sabe. E aí, Rodrigo Veridiano, será que vem com modificações ali, ó? Já tô vendo, o né? O Regis já vem ali. O Regis vinha conversando na beira do gramado com o Roberto Fernandes durante todo o primeiro tempo, né? É um jogador que já, aparentemente, né, já é ali de confiança do Roberto Fernandes e conversava durante todo o primeiro tempo, né, com o Roberto Fernandes, e agora já vai se apresentando aí para entrar nessa segunda etapa o jogador Regis. Quem será que vai sair, hein? Alô, estagiário! Aqui, por enquanto, estamos sem imagem, viu, meu querido? Lá no estádio, viu? Veri, o que é que o time do Galo tem que fazer para aumentar esse placar, por enquanto, e o que é que o técnico do Esporte, o seu Ricardo Severo, pode fazer aí para mudar, se é que tem o que mudar nesse time do Esporte, hein? Pois é, Max. Primeiramente, acertar o pé, né? Os jogadores do CRB estão chegando, mas não tendo concentração. E a gente pergunta se o Esporte tivesse com o time titular, o time completo, se estaria jogando dessa forma. Mas aí, ó, inclusive os jogadores do Esporte estão ali. E o Regis, camisa número 15, né, Max? Vai entrar daqui a pouco, vai subir a placa. Mas, Max, é acertar o pé, porque saldo de gols é muito importante nessa competição. E o CRB reabilitar-se, já que vem de derrota para a equipe do Fortaleza. Tirou o Diego Torres, deve ter sentido alguma coisa. Não dá para entender, viu? Não dá para entender a cabeça do Roberto Fernandes nesse momento. Se foi por contusão, alguma coisa que ele sentiu, tudo bem. Mas também, senão... ou ele tiraria o Wesley... ou tiraria o Diego Torres, na minha cabeça, né? E tirar o Wesley agora seria mais loucura do que tirar o Diego Torres, né? Então, vamos acompanhar, vamos torcer para que o Regis consiga render ao lado do Wesley aí na criação das jogadas. Alô, torcedor, a bola já está no centro do gramado. Vai que é tua, Rodrigo Veridiano. Simbora, Max Cavalcante. Vamos lá, galera. Com a gente, o Galo bate primeiro na bola no segundo tempo. No primeiro foi o Sport, agora é o Galo. Pra Luigi, que loucura o Luigi foi fazer. O Romão já não entende as jogadas naturais. Imagine essas jogadas alienígenas aí. O Luigi também, viu? Tem hora que, pelo amor de Deus, falta paciência. Tiro de meta. Perdeu um ataque o Clube de Regatas Brasil. Repito, o Regis entrando no lugar do Diego Torres. Se o Diego Torres entrou, saiu, aliás, por algum problema que ele sentiu, ainda se entende. Mas trocar o Diego Torres, que estava na partida, né, dando passe, pelo Regis, se não foi contusão, sei não, deve ter acontecido alguma coisa para que o Diego Torres entrasse no lugar, aliás, saísse e o Regis entrasse no lugar dele. Diego Torres saiu, galera, confirmando o gringo do Galo, entrando o Regis com a camisa número 15. CRB já recuperou a bola, Regis com ela, para o jogador que é o Beltrame ali, o Wesley, no meio de dois, já saiu pro Romão, vai Romão, acerta alguma coisa, cruzamento na área, atenção, quem sobe, e Yuri tira de qualquer maneira a defesa do Esporte e vai pro contra-ataque. Até agora, 0 pro Galo, 0 pro Esporte. É o campeonato do Nordeste. Jogada ali, vai já tá. Sabe quem cortou mais essa? O monstro do CRB, o Wesley, no meio campo, regateando. Pra o Romão, a bola ali pra o Luigi. Luigi já perdeu, desconcentradíssimo no jogo. Luigi, o Roberto Fernandes já tá reclamando dele. Pra lá, pra cá, chamou ele pra dançar. O jogador Márcio Araújo deu passe, já cortou ali, sério, o Everton Páscoa. Já tocou a bola pro Wesley Beltrame. Ele não sabe o que fazer com a bola. No meio de dois jogadores, saiu dos dois. Pro Gum, Capitão América tá com a bola. 1 minuto e meio. CRB vai vencendo por 1-0. Gol do Lucão do Break, que depois meteu um break, meu amigo. E não gramado, hein?
Imagina se fosse num piso, hein? O Lucão com aquele break, 2 minutos, CRB 1-0. O CRB vencendo no Campeonato do Nordeste. Na primeira partida o Galo perdeu, 1-0 para a equipe do Fortaleza. Jogo no Castelão. E agora, galera, além de CRB 1-0, o Ceará e o Vitória estão jogando. Que clássico, hein? Que jogão é esse? E você pode acompanhar no nosso outro link. E mais tarde tem Bahia, tem o Bahia, Bahia. E mais tarde também tem 13 altos. Olha o Romão, será que alcança? Cruzamento! Ele chega na área e cruza de qualquer maneira. Ele não tem capricho, cruza de qualquer jeito. Vamos lá, de novo, para o Lucão, a bola para o Regis, Regis de perna esquerda, para o Beltrame, para o Wesley, vai bater daí o Wesley, vai encontrar, tem lá na direita ali sozinho o Reginaldo Lopes, preferiu ali o Lucão, com o Luigi, com o Regis, de novo, para o Romão, capricha, cruzamento na área, tira de qualquer maneira o jogador da equipe do Sport, Max Cavalcante quase coloca contra o próprio patrimônio, bota o bonequinho aí, quase gol contra, hein, Max Cavalcante? Tá no ar o bonequinho. Que desespero é esse dessa zaga do Sport? O Roberto Fernandes me ouviu, viu? Ele tá acompanhando aí, tá sabendo que essa bola aérea é a maior chance do CRB. Pode alçar na área, que é gol, meu amigo. Olha a bola com o CRB, com o Romão, a bola na área pro Páscoa. Tirou ali o Regis, pra quem sobra, esperando o Romão, ele chutou, a bola explodiu na zaga do Sport. É escanteio de novo. O Galo começa com tudo, né? Agora tá faltando caprichar, tá faltando tranquilidade pro CRB fazer esse segundo gol. E o Wesley que tá ali com a bola pra fazer a cobrança do escanteio, entrou no lugar do Diego Torres. 3 minutos, já cobrado pro Wesley, o Regis já cobrou o escanteio, de novo, tá valendo pro Regis, de perna esquerda, o cruzamento tira de qualquer maneira ali, a zaga do Sport não caprichou o Regis nessa aí. E a bola quem sobra ali? Pra Claudinei, Claudinei vai tentar recuperar a bola, já conseguiu, não. O Sport ganha e o árbitro tá marcando falta contra o Clube de Regatas Brasil. E o zagueiro tava todo mundo na área. Foi pego no contra-ataque e ninguém voltou, né, Max? Pois é, ninguém voltou ali. Agora sim que os jogadores do CRB vão dando uma esfriada nesse contra-ataque. Poderia ter sido fatal o contra-ataque do Sport. Olha o Leão chegando. Olha o Leão chegando, Leão da Ilha, pernambucano. Olha o Sport para um lado, para o outro. A bola para o Márcio Araújo. O Sport não fez mudanças da primeira para a segunda etapa. Na esquerda, para o Vitor Gabriel. Lançamento na área, quem sobe é Everton. Páscoa tira de cabeça. Tenta complementar o Luiz, não consegue. Olha o chute. A bola bate, resvala no Claudinei. É escanteio, o Sport acordou, hein, Max? Pois é, até que enfim, né? O chute do Pedro saiu prensado ali, mas foi uma boa chegada do time do Leão, né, pernambucano, ganhou o escanteio, o Pablo vem pra cobrança, é perigo pro gol do Edson Marden. Perigo pro gol do Marden, camisa 35 às costas, é o Pardal, Pablo Pardal, caprichou no escanteio, rasante, tira de qualquer maneira ali a zaga do CRB, a bola bate no gramado, foi esperto ali o Yuri, esperou, mas sobrou pro Sport, tá com a bola o Márcio Araújo na área, tira de cabeça ali a zaga do CRB, sobra pro Yuri, não pode dar bobeira, tem que fazer assim, ó, igual algum, bola, gosto do zagueiro que tira, o negócio de sair jogando, clássico não, tem que tirar da área ali, sair jogando quando o time tá ganhando de 3, de 4, aí tudo bem, mas agora tá 1-0, olha o Sport chegando de novo, pro bom de bola Márcio Araújo na área, o Madden não saiu, ficou esperando pra sorte, bola na mão dele, já saiu rapidinho ali pro Romão, 5 minutos, o Romão engata a primeira, já dá na segunda, já passou pela ladeira, atenção, olha o Galo, de novo, pro Reginaldo Lopes, pro Romão, se acertar é uma boa, vai ser de perna esquerda, já não presta com a perna esquerda, vai cruzar com a perna direita, não sabe que é pra subir no ônibus do CRB, no Galo Bus ou Max Cavalcante, assim fica difícil, o cara já não faz a função direita e lateral esquerdo com a perna esquerda, vai querer inventar e cruzar de perna direita, e aí, Max? Ó, já tô olhando aqui no banco de reservas, né, tem Hugo, né, tem jogadores aí pra colocar, porque pelo amor de Deus, qualquer um deve estar melhor, em melhor fase do que esse cidadão Romão aí. Bota o Diogo Silva no gol e o Madden de lateral esquerdo, que é melhor do que o Romão. Pois é, eu aposto. Bota o estagiário, vai ficar... Saiu o Diego Torres, vai dois Diego Torres no time. Saiu um, entra outro Diego Torres, né?
Cara, é, realmente é impressionante. E outra coisa que eu disse, o time chegou em muita velocidade, né? E o cara demora um absurdo para cruzar essa bola. E agora a chance do Sport, viu? Pablo, mais uma vez na cobrança. O Pardal cobrou, rasante, tira de qualquer maneira ali o Lucão, ajudando a zaga do Clube de Regatas Brasil. O Sport, todos os jogadores, com exceção do Carlos Eduardo, goleiro do Leão, ali no campo de ataque do CRB. Recuperou a bola o Galo, para Luíde, agora foi esperto, para o Lucão. Passou de passagem pelo primeiro, sofreu falta. O árbitro havia dado vantagem, mas aí sai da frente, juiz. A bola pro Reginaldo, pela direita, tá apagado também o deflash do Galo. Bola, cruzamento, atenção, a bola vai cair, Luíde! A bola passa pelo Luíde! O goleirão Carlos Eduardo, o Reginaldo Lopes cruzou. A bola bateu na trave, deu uma descaída, quase entra, aí quicou. Passou pelo Luíde, faltou experiência, esperar um pouquinho. Que gol perdeu o Galo, mais um, hein, Max? Pois é, faltou um pouquinho de timing, né, da bola, e faltou também os 3 centímetros pro Luíde, viu? Porque se fosse um pouquinho mais alto, ele alcançava essa bola. Ela quicou, subiu, enganou o atacante do Galo. Quase, quase era o segundo gol agora, viu, Veri? Quase o segundo gol, tá madurinho o segundo gol do Galo. Pra Luíde, vai pra cima deles. Atenção, o que é que vai fazer com a bola? Já se atrapalhou por aí o Luíde. A palavra atrapalhar já virou adjetivo, já virou sinônimo do Luíde. Quando você ouvir a palavra atrapalhar, a gente tá falando do Luíde, porque nunca vi um jogador mais atrapalhado do que esse jogador. 28 minutos do segundo tempo, 1-0 CRB, gol do Lucão do break, que fez o gol, depois meteu um break, 1-0 pro Galo, em cima do Leão da Ilha. Olha o cruzamento do Sport na área, mas não tem ninguém. O que falta, além da qualidade no Sport, né, que tá com a garotada aí, né, que tá com time reserva, pra o Romão, pra o Reginaldo Lopes, de lateral pra lateral. Aquele, aliás, era o Beltrame, o Wesley. O Reginaldo tá lá do outro lado, o características parecidas, né, o Wesley e o Reginaldo, e às vezes a gente confunde, né? Para o Lucão, que veio buscar o jogo, agora sim, para o Wesley, na esquerda, para o Romão, ele avança, o que é que ele vai fazer com a bola? De perna esquerda, a bola tá valendo, para o Luíde, já recebeu, tá sozinho ali pela esquerda, ou vai para cima ou cruza, já foi para cima o camisa número 11 do CRB, entregou a bola para o Wesley, que tá dominando as ações deste segundo tempo, um monstro no meio campo do Clube de Regatas Brasil, a bola no pé do Reginaldo Lopes, mais atrás, pro Claudinei. Claudinei de novo ali mais atrás. CRB agora começa um jogo de xadrez, de paciência para o Everton Páscoa, para o Wesley. CRB agora no sistema ofensivo do seu ataque, para o Romão. Atenção, cruzamento, quem sobe? Ninguém. A bola sobra ali pro Leão da Ilha, que hoje está todo de branco, com as mangas pretas, né, alguns frisos em vermelho, o rubro negro pernambucano, o Leão da Ilha. 9 minutos, segundo tempo, 1-0 Galo. Gol do Lucão do break, o Galo tá na frente, Alagoas na frente de Pernambuco, CRB 1-0 na frente do Sport. O Sport roda a bola, o segundo tempo começou fraquinho, ninguém quer atacar ninguém, parece até que estão se estudando o que deveria ter feito no primeiro tempo, né, Max? Pois é, isso é muito visível no time do Sport. Eu vejo jogadores com tanto semblante, com uma postura física também, sem vontade nenhuma de jogar, não sei... Alguma coisa está acontecendo com esses jogadores do Sport, viu, Veri? Já o CRB está indo todo para cima. Muita velocidade, né? Eu acho que realmente tá maduro o segundo gol aí. Qualquer hora vai sair o segundo gol do Galo. É verdade, pro Regis, já se manda. Olha o contra-ataque do Galo pro Reginaldo Lopes. Ele imprime velocidade, tá na direita, ergue a cabeça. Já viu o Regis chegando, não tem pra quem tocar. Jogadores de CRB também se colocam mal, pô. Ninguém não aparece, pô. Ninguém aparece, não se mexe. Parece até a gente vai ganhar de qualquer jeito. Pois é, tá complicado, né? O esquema... técnico até que vai, mas o tático tá complicado. Jogadores do Clube de Regatas tem que aparecer, fazer que nem o Lucão, buscar a bola pra Wesley, que tá correndo o campo inteiro, tá correndo por todos os jogadores, pra o Luíde, o que é que ele vai fazer com a bola? Pelo amor de Deus, lá vai ele de perna direita, a bola pro Regis, que entrou no lugar do Diego Torres. O que é que vai fazer o Regis com a bola? Cruzamento na área, quem sobe? Aí subiu para chutar a bola de qualquer maneira ali, o Lucão do break, e o Romão acabou de fazer a falta ali no jogador Davidson. Foi falta, Márcio? Odeio quando o árbitro dá essas faltas, né? Isso é falta cavada. É jogador que não tem, né, o ombro ali para poder
travar, aí qualquer toquezinho tá caindo. Hoje em dia os árbitros marcam muito essa falta. A gente falou sobre isso na última transmissão. Na dúvida, né, Veri, dá a falta para o zagueiro. Isso é um absurdo, cara. Isso é um absurdo. Tem que ser brabo, jogar mesmo, duro. Futebol é jogo duro, não é qualquer toquezinho cai, né? Pra mim não foi falta, o árbitro vacilou nessa jogada. Tá certo aí, esse é Max Cavalcante, o craque da equipe na rede. E daqui a pouco o Max vai falar quem tá com a gente. A galera tá com a gente também daqui a pouquinho. O Sport ataca pela direita, a bola ali com o Pardal, pra Márcio Araújo, pra o Vitor Gabriel, que foi lá pelo outro lado. De novo pro Pardal, pro Maxwell, não tá mais com ele, pro Igor. É o Sport dominando agora as ações ali no campo de ataque. O CRB se defende, já recuperou a bola. Olha o Sport, tá na área. Atenção, olha o gol do empate, bateu o Marden! Defesaça de Edson Marden, o Sport deu a resposta rapidinho. Que defesaça do Edson Marden, hein, Max Cavalcante? Que paulada, defendeu agora o Marden, meu Deus do céu, mostrou que tava ligado no lance agora. E olha a resposta do Galo, Veri. Olha o CRB, cruzamento na área, quem sobe? Lucão do Break, defendeu Carlos Eduardo, defendeu o goleirão do Sport. Cruzamento milimétrico do jogador Yuri na cabeça do Lucão, ia ser o segundo, como manda o figurino, e o goleirão foi buscar. Que defesa é essa? Agora o jogo melhorou, é lá e cá, defesas dos goleiros, hein, Max Cavalcante? Pois é, barra barra agora os goleirões aí mostrando serviço. O Carlos Eduardo já tinha mostrado que era craque, fez três grandes defesas no primeiro tempo, agora ele fez a melhor defesa dessa segunda etapa, com os pés, defendeu a cabeçada do Lucão do Break, que cabeceou para baixo, realmente como manda o manual. E que defesaça agora dos goleiros, viu, Veri? Pois é, Max, que tanto do jogador, do goleiro Edson Marden, no chute do Márcio Araújo, quanto o goleiro Carlos Eduardo. É um bom goleiro, logo logo a torcida do Sport vai ter muitas alegrias com esse garoto, né? O Carlos Eduardo. Tanto é que é capitão do time já, né? Capitão do time, é um garoto, e já já a torcida do Sport vai ter alegrias também com esse goleiro. É um grande goleiro, mostra personalidade, muito bom goleiro, esse camisa 92 da equipe do Sport. 14 minutos do segundo tempo, o Galo tá vencendo, gol do Lucão do Break, 1-0, e aproveita Max e diz quem tá com a gente. Pois é, temos aqui o nosso querido Amarildo Toledo, dizendo: Fabi e Catarina, a melhor dupla do Brasil, tamo junto, é isso. Uia. Aí, dizendo assim, ó, aqui no Rio Grande do Sul, tá feia a coisa, bandeira preta, pois é, não tá brincadeira não, viu? E aí, ó, nesse momento, o Edson Marden está sendo atendido dentro do gramado, né? Talvez aquela defesa lá, né? Foi uma bolada ali, pode ter, né, resvalado um pouco no rosto dele. Ele estava sentindo um pouco o rosto. E também sendo atendido o Renzo, jogador camisa 13 do Sport, né? Passando um pouco daquele sprayzinho mágico ali no tornozelo direito. Ele que sentiu a pancada na defesa, né, naquele lance lá que fez a grande defesa, o Carlos Eduardo, beleza? Vai que é tua aí, Veri. Pois é, o Marden tá sentindo, tá sendo atendido fora no gramado, e foi uma paulada realmente. O Edson Marden evitou o gol de empate da equipe do Sport, e na sequência, no cruzamento do Yuri, o Lucão do Break, né, ele cabeceou, e aí o goleirão Carlos Eduardo tirou a bola com o joelho, né? Quase, segundo gol do Clube de Regatas Brasil. Quem tá com a gente? Ah, você já falou quem tá com a gente? Já. Teve gol na rodada, agora, Max? Tem gol na rodada. O Ceará abre o placar contra o Vitória aos 18 minutos do primeiro tempo. Agora, Ceará 1, Vitória 0, Veri. Pois é, o Ceará que vem de empate, e o Vitória, né? A gente transmitiu, né, a estreia, né? O Vitória venceu o Santinha por 2-0, mas hoje está perdendo para a equipe do Ceará. 16 minutos, galera, primeiro tempo, até agora 1-0 para o Galo. CRB 1-0, gol do Lucão do Break no finalzinho do primeiro tempo. O gol saiu aos 48, praticamente, do primeiro tempo. E o Sport começa a gostar do jogo. A bola ali na lateral direita.
direita para o Davidson, que é o lateral da equipe do Sport. Cruzamento, deu certo. A bola ali com o Márcio Araújo. Já roda a bola na direita para o Davidson. A jogada saiu. Atenção, cruzamento. O Edson Marden tirou, mas o assistente já marcava tiro de meta. A bola saiu, Max Cavalcante. É, já tinha saído, né? O assistente aqui estava ligadaço no lance, não deixou passar, apesar da grande defesa, mais uma defesa do Edson Marden, que mostrou que tá ligadaço no lance, mas estava muito na frente realmente ali, o impedimento marcado pelo assistente, viu, Veri? Poxa, impedimento, né? Além do impedimento, que ele, a bola já tinha saído, né? A bola saiu também, ou seja, jogada irregular, dupla do ataque da equipe do Sport. Olha o Galo pro Regis, que não entrou bem no jogo, não. Rapaz, para o Regis, tá jogando esse futebol. O Diego Torres deve ter saído, né, sentindo alguma coisa. Não é possível, né, Marcos? Porque se foi troca, se foi alteração, não tem nem sentido. É, e eu nem acredito não, viu, nisso, a não ser que, né, ele tenha escondido muito bem ali uma dor, uma lesão, né, porque ele tava bem na partida, né, tava se movimentando pra caramba, né, eu acho que foi mais uma escolha tática também, né, aí do técnico Roberto Fernandes, não dá pra entender, né, mas no final do jogo a gente pergunta pra ele na coletiva, né, velho? É verdade, verdade, Max Cavalcante, 17 minutos, chegamos a 18 agora, 1-0 Galo, que ataca pela direita, com o Regis, enfrentando aí o time reserva da equipe do Sport. A bola de novo, tentou ali a tabelinha pro Lucão, já perdeu, a bola vai sobrar lá no campo de defesa para o Clube de Regatas Brasil, é arremesso lateral, e o Sport vai mudar, viu, Max Cavalcante? Vai mudar o Leão da Ilha. Vai muito bem, vai 98. Saindo Pedro com a camisa de número 91 e vai entrando camisa número 98, João Vitor. Então, João Vitor já em campo aí para a saída do Pedro, que apareceu pouco, teve algumas chances, né? Mas nada demais. Por enquanto é isso. João Vitor, garoto também aí na equipe do Sport, já está em campo, Veri. Já está em campo e o Galo ataca, agora 3 contra 3 para Lucão, a bola para o Luíde, está na área, o que é que ele vai fazer para o Lucão de novo, atenção, pediram pênalti, pediram toque na mão do jogador do Sport, o pênalti do Ryan, se desespera ali o Lucão, ele chutou depois do passe do Luíde, o árbitro olha para ele, ele está marcando escanteio, foi pênalti, Max? Claríssimo, sem dúvida nenhuma, né, pelo que a gente viu aqui, o chute foi em cima do jogador. Olha só. Pênalti, pênalti claro. O braço tava na frente dele, bateu na mão, aqui ó, no punho e na mão. Isso é pênalti, claro, sem dúvida nenhuma. Não sei como os jogadores do CRB não fizeram só aí aquele verdadeiro enxame aí nessa jogada, Veri. Pois é, escanteio pro CRB, zagueiros na área, olha o Galo, pra Wesley, bateu defeituoso, assim não, Wesley, até você tá pegando a doença, pra o CRB, sobrou, já passou de passagem ali, tá tudo valendo, ele vai pra cima, camisa número 8, pro lado, pro outro, segurou, mas já perdeu a bola ali, pro garoto que é o Davidson, camisa 32, o Sport vira, o Sport tenta sair, tá valendo e sair, não deu falta, mas eu achei falta e o árbitro deu, foi falta sim. Foi falta. E vai amarelar pro Lucão. Pois é, o Lucão tá reclamando, tá recebendo cartão. Vai, Marcos. Chutou a bola, né, depois do lance ali, aí acabou, né, passando um pouco do ponto na reclamação, levou o cartão amarelo. E olha, segundo o estagiário, essa foi a defesa mais bonita do jogo. A defesa do zagueiro ali que pegou a bola com a mão. É, pois é, e rapaz. O cartão amarelo foi pro Luíde, viu? Foi pro Luíde, né? Não foi para o Lucão. Até agora, galera, 1-0 Galo. O Lucão que recebeu o cartão amarelo, mas o gol foi dele. A bola pela direita. Já corta ali o Guilherme Romão, sofre falta. Max Cavalcante, quem tá com a gente nesse momento, hein, Max? Vamos mandar um abraço pra galera que a resenha tá grande aqui, né? Além dos nossos queridos Catarina, Fabiane Macena, Luiz Cláudio, deixa eu ver quem tá mais aqui também com a gente, o Amarildo Toledo, a galera já falando aqui, quem é o delegado, hein, desse grupo? Me diga aí quem é, o Assis, é o Luiz Cláudio, quem é o famoso delegado, hein, galera? Um abraço pra vocês e tem substituição no Galo, hein? E aí, Darlison ou Darly? É o Darly. O Darly entra, o Darly uma ova, rapaz, é Darlison. Darlison, o nome do pai dele é Dário, ele batizou o nome dele de Darlison. Bota o sobrenome no zagueiro, eu vou chamar ele de Darlison, que ele chegou primeiro, né? O outro zagueiro que bota o sobrenome, né? Darly não.
Pois é, aí fica difícil. Darlison entrou com a camisa 16 no lugar do Luíde. Saiu o Luíde, hein, Max Cavalcante? Pois é, né? Depois que lhe levar esse cartão amarelo, né? Agora, por reclamação, o Luíde saiu. Vai ter um jogador com mais presença de área. É, tem menos velocidade aqui pela ponta, mas é um jogador de mais presença de área, o Darley. Olha só. Olha o Galo na área, atenção, olha o segundo. Atenção, vai marcar pra fora. Perde mais um gol incrível. O Darlison teve a chance de fazer o primeiro gol da carreira dele. E o Roberto Fernandes, não é possível. Não é possível, ô Max Cavalcante. Seria o primeiro gol do Darlison com a camisa do CRB, hein, Max? Pois é, teve uma grande chance. Ele fez uma tabelinha aqui pela esquerda, muito bem feita com o Guilherme Romão. O Guilherme Romão passou da marcação e devolveu pro Darlison. E aí o garoto acabou marcado, estava um pouco marcado dentro da área, acabou chutando muito mal, a bola subiu demais. Que chance teve o Galo agora? 1-0 é placar perigoso. Tá perigando aí o CRB de levar um gol de empate, viu, Veri? Certo, Max. Inclusive, quem não faz, leva. Olha o Sport. CRB perdendo inúmeras chances. Bateu o Edson Marden. Chutou ali o Pardal. Esse cara também é bom de bola. Chega em todas. 23 minutos do primeiro tempo. Mas é ruim esse Romão, hein? Pense num jogador ruim esse lateral esquerdo do Clube de Regatas Brasil. Que jogador limitado esse lateral esquerdo do Clube de Regatas Brasil. 23 minutos, CRB 1-0 em cima da equipe do Sport. 1-0, o time do técnico Roberto Fernandes. Hoje o Sport com o Cervero. O Jair Ventura, o acochadinho não veio. Pois é, o Sport com time em reservas. E até agora a bola saiu, né? Arremesso lateral, ficou a dúvida ali, nem o árbitro sabe pra quem marcar. Galera, coloca o link aí, vai galera. Coloca o link, galera. Coloca o link aí no grupo da família. Diz que foi errado. Bota no grupo de trabalho e no grupo da igreja, tá? Ou você que é católico, você que é espírita, você que é pastor. Olha o Galo pela direita. É agora pra Reginaldo. Cruzou rasteiro. Tira o goleiro Carlos Eduardo. O goleirão tirou, mas... O CRB vai perdendo gols um atrás do outro, Max. Pois é, mais uma chance agora pela direita. O Yuri recuou um pouco para receber essa bola mais atrás, né? Mas o cruzamento saiu rasteiro e rente a linha de fundo. Aí o goleirão Carlos Eduardo conseguiu tirar essa bola daí. Quando está sendo confirmado agora o cartão amarelo pro Lucão do Break, eu acho que foi aquele... Não foi pro Luíde, não, né? Não foi pro Luíde. O pessoal da transmissão errou aí e a gente acertou, viu? Tá certo. Max Cavalcante em cima do lance. 24 minutos. CRB tem que marcar logo esse golzinho aí pra ficar tranquilo, porque o Sport com o time reserva tá apertando. CRB vai perdendo gols um atrás do outro. Olha a bola pro Sport. Já passa ali o Pardal, tá em todos os lugares do campo esse cidadão, hein? A bola para o Ryan, que subiu. Quem pega essa bola agora é o Maxwell. Tá ali no ataque para o Vitor Gabriel, esquerda de ataque pro Sport. Chega por ali o Regis, já tentou cortar a bola, conseguiu, mas bateu nele. Por último, arremesso lateral para a equipe do Sport. Vai jogar na área, já perdeu a bola. O CRB recupera com o Wesley. Já saiu, para quem é o Wesley? Já faz um lançamento em profundidade. Atenção pro Darlison, mas foi muito forte. Muito forte. Essa não deu para ele pegar não, hein, Max Cavalcante? Pois é, um perigo até dar uma distensão na posterior aí da coxa com a bola forçada dessa. Ô, Darlison! Não vai nessa não, viu? Essa aí não dá pra você não. E o pessoal já anotou aqui, dizendo, esse estagiário é ousado. Ele botou Darley e entre parênteses, som. Que é pra não dar trégua, que é pra não vir com essa história de Darley, né? Esse negócio de Darlison tá meio suspeito. Vamos lá, olha a bola, olha o Sport pro Pardal, chutou, passou por todo mundo, Edson Marden. O Sport tá chegando, se não fosse o Marden, e inclusive, olha aí, o que é que o juizão tá marcando? Falta pro jogador, falta pro Sport ou porque ele caiu no atendimento, né? Valeu o lance e agora tá sentindo cãibras ali o jogador da equipe do Sport, Max Cavalcante. O jogo tá parado. Tá tudo parado, né? Tá ali o Gun, inclusive, ajudando o jogador do Sport. Tá sentindo muita cãibra. Na hora que ia levantar, já deu. Oh, de novo, de novo, de novo. Já ficou no chão
mais uma vez e o Gum vai ajudando ele ali enquanto a equipe médica do Sport vai entrando em campo. E eu vou dando uma olhada aqui nas mensagens da galera. Deixa eu ver que eu perguntei pra galera quem era o delegado, que eles têm aqui, chamam de o delegado, e falaram que é o Luiz Cláudio. A Fabiana tá dizendo, é o Luiz Cláudio, delegado forte, que chega com a volante. Muito bem. A Catarina chamando de Darlinho. E é o Lampião, é? O volante é, Lampião, é o delegado é brabo. Luiz Cláudio é brabo, viu? Brincadeira. Ah, deixa eu ver quem mais tá com a gente aqui. A Catarina dizendo assim, eu já coloquei o link no grupo, até no grupo que só tem eu, pra você ver, né? E aí teremos modificação no time do Sport, né? Vem aí o camisa número 22, é o Adrian, e também o Rodrigo, camisa número 53, modificação dupla. Daqui a pouquinho no time do Sport. Dois atacantes, né? O Severo aí, que é severidade da equipe dele, né? 1-0 CRB, 27 minutos, segunda etapa, Galo 1-0. Coloque em todos os grupos aí. Pode colocar o link onde, naquele grupo que só tem você, né, Marcos? Pois é, bota lá no grupo lá, ou então no privado da falecida ou do falecido, né? Caramba, até isso, né? Pois é, 1-0 pro Clube de Regatas Brasil, que tentou sair, o Sport já recupera. O Sport começa a gostar do jogo, daqui a pouco mais duas modificações. Vem aí o Adrian e vem aí o Xará Rodrigo. Eu já sei que todo Rodrigo é bom de bola, né? Não precisa nem perguntar, né? Eu tô aqui porque eu era um craque, eu ia humilhar, né, os outros jogadores. Não, eu vou ficar lá mesmo, na imprensa, que pelo menos eu falo dos outros companheiros. Olha a bola, pra direita, pra o Reginaldo, já tá com o Regis, já perdeu, tá mal o Regis, desde a última partida, o Regis não é aquele que terminou a Série B, né, Matos? Muito diferente. É, não é. Ali na direita temos o Reginaldo e o Regis nada. Aí, capaz, essa aí foi sua ou foi do estagiário? Agora que surgiu. Foi sua, né? Essas coisas do estagiário, agora foi de Max Cavalcante. Pois é, 28 minutos da segunda etapa, CRB 1, Sport 0. 1-0 pro Galo. E a bola não sai e os jogadores estão ali esperando, já fizeram 20 milhões de aquecimento, agora sim. Agora as alterações da equipe do Sport, e a lateral pro CRB, a bola tá parada, né, Max? É, pois é, depois que o jogador do Sport pisou na bola ali, meio fez uma lambança, pisou na bola, e aí vai entrando em campo o camisa de número 22, né, o Adrian, e vai entrando também o 53, que é o Rodrigo. Né, 41. Saiu o Rodrigo, 41. Não, saiu Igor, Rodrigo. Isso, Igor, 41. E vamos confirmar daqui a pouquinho quem saiu também para a entrada do Adrian, que já está em campo. Daqui a pouquinho a gente confirma, viu, Veri? Tá certo então, o Galo com a bola no meio campo, o Lucão do break, veio buscar a bola pra Regis, acerta um passe, Regis, acerta um, a bola de novo pra o jogador que é o Romão, de novo pra ali na... caiu ali o bandeirinho, hein? Pra o CRB, pra Romão, atenção, cruzamento pra Lucão do break no cantinho, a bola passou! Agora foi tudo certinho pro Darlison, pra o Lucão, e a bola de novo ali pro Guilherme Romão, bola na área, cruzamento na cabeça do Lucão, ele cabeceou, a bola raspou o poste esquerdo do goleiro e o bandeirinha caiu, viu, Max Cavalcante? Pois é, tá no chão, cara, que lance agora, né? O Guilherme Romão conseguiu o cruzamento, o Yuri ficou na bronca, porque não tá recebendo mais nenhuma bola dentro da área. Todas as bolas são pro Lucão agora. Ô Yuri, não fica na bronca não. Faz o teu que é melhor, viu? E ó, pênalti nesse momento para a equipe do Ceará, lá no jogo do Ceará e Vitória, viu? Pode fazer o segundo gol a equipe cearense. Tá certo então, o Ceará que já vence por 1-0 no Castelão, tem pênalti a seu favor, o Max Cavalcante tá acompanhando, e aí daqui a pouco o Max Cavalcante vai dizer, né, se foi pênalti pro Ceará ou se foi pênalti pro Vitória, né? Empatou, né?
Pois é. Daqui a pouquinho o Max confirma. É falta perigosa ali em cima do Pardal. O Claudinei deu um rapa em cima do jogador do Sport e é perigosíssimo. O Edson Madden está pedindo 4 homens na formação da parede humana. Goleirão do CRB encostado no poste direito da sua meta. O jogo vai se encaminhando no segundo tempo para mais da metade, né? Tá ali o camisa 50, o Ítalo, e tá ali o Pardal. Esse é bom de bola, o Pablo Pardal, para fazer a cobrança da falta. É perigosa, é quase que frontal a meta do Edson Madden, que tá ali orientando sua barreira. O juiz autoriza, falta perigosa, 31 minutos do segundo tempo. Olha o Sport, dá falta. Quem bate essa aí? É o Ítalo, é o Pardal. Para o Pardal, a bola foi lá nas árvores, onde estão os amiguinhos dele, os Pardais. Max, assim fica difícil. O cara se prepara tanto para cobrar uma falta, um profissional, e faz isso, né? Pois é, treina todo dia, né? Que nem um querido narrador. Só faz isso. Um querido narrador aqui que errou também, o coitado, tá? Tava empolgado, deu o pênalti pro Ceará, mas na verdade era pênalti pro Vitória. E o Vitória empatou a partida agora 1-1. O Brunegro Baiano empata o jogo, hein? 1-1, galera. Então não foi pênalti pro Ceará, foi pro Vitória. O Vitória converteu, tá 1-1. Gol do Vico. Gol do Vico, né? De pênalti até agora, 1-1. Olha o Galo, tá vencendo por 1-0. Tá tentando sair o Dalisson pra cima de 3. Já saiu, a bola ali pra um jogador que é o Beltrame. A bola de novo pra o Dalisson. Já passou de passagem, se atrapalhou ali. Já recuperou a bola ali o Márcio Araújo, jogador que é o monstro no meio campo do Sport. Na esquerda, pro Vitor Gabriel. O Sport ataca, 32 minutos. Segundo tempo, até agora 1-0 pro Galo. Olha o Sport na área, aí esse chutinho, meu amigo, vai matar nem as formiguinhas que estão ali no estádio. Aproveita para dizer quem tá com a gente, hein, Max Cavalcante? Olha, Veri, antes de falar quem tá com a gente, esse resultado é importante, né, pro CRB, a vitória, né, aqui do CRB, e esse empate lá entre Ceará e Vitória, porque antes o Ceará tava liderando o grupo, e agora com o empate, né, cai pra terceira colocação, e o CRB fica na segunda posição, né, com seus 3 pontos. Já no outro grupo, né, o CRB, o CSA também, sem jogar, sobe uma posição aí, né, já que o Vitória vai empatando também, fica com 1 ponto na quarta colocação, por enquanto, né, os resultados beneficiando os times de Alagoas, Veri. Tá certo então, né, resultado bom pro Clube de Regatas Brasil, e é o seguinte, galera, quem torce pro CSA tem que torcer para os times do grupo ao contrário, né? Para os times do seu grupo perder. No caso, o torcedor do CSA vai ter que torcer para o CRB e do CRB para o CSA, mesmo com a rivalidade, porque eles estão em grupos diferentes para atrapalhar os concorrentes. Apenas quando eles forem se enfrentar, aí não tem rivalidade, né? Não tem para onde, né? Um vai enfrentar o outro. E aí o Lucão do break ali terminou pedindo, deixou o Lucão ali o braço pra cima do Davidson, lateral direito, e o Lucão já tem cartão amarelo. O Sport ataca pela esquerda, 1-0 Galo, jogo penoso, CRB que perdeu muitos gols, e agora vê o Sport tentar pelo menos um empate no estádio Rei Pelé. CRB que não tá bem na partida, não fez o gol, mas o CRB tá se enrolando, inclusive nos lances em que o Clube de Regatas Brasil podia estar mais confortável. Olha o Sport chegando, vai passar por todo mundo, é? Mas já está impedido. A bobeira ali que fez o Pardal de ter deixado a bola para o Davidson. Deveria ter prosseguido, foi passando, foi levando, foi costurando, passou por 4 jogadores do Clube de Regatas Brasil e ninguém pegou o cara. Aí, ó, o bobão do Davidson terminou tocando na bola. Jogador sem noção, não tem noção. Quem tá com a gente, hein, Max? Olha, vamos lá, agora sim, mandando um abraço pra todo mundo que tá com a gente. O Felipe Cavalcante mandou 2 mensagens aqui dizendo: eu te falei que o Guilherme Romão é muito fraco, né? Enquanto isso, o Wesley recebeu cartão amarelo também. E tem outra mensagem aqui do Felipe Cavalcante pedindo um abraço, dizendo: estamos aqui ligado na rede com o Galo e a dupla padrão. E também pedindo, dizendo: saudade do Igor Carius. É falta pro Sport, bola na área do Galo. Bola na área, atenção, olha o Sport chegando. Espirrou o taco ali o Yuri. Ô Yuri, tu não tá jogando mais no Sport não, é pra cá, Yuri, é na outra trave.
E ali, sabe quem tava? O Vitor tava prontinho para cumprimentar o Edson Marden. Olha o Pardal, cobrança de escanteio para a equipe do Sport. 1-0 CRB, 36 minutos, segundo tempo, bola na área do Galo, quem sobe passou por todo mundo, olha o Sport, bateu para fora. Que facilidade do Sport, ficou dormindo ali a zaga, o Everton Páscoa, e ali o que é que tá marcando ali o árbitro, que os jogadores do CRB estão revoltados, outro escanteio, eu não vi essa bola bater em ninguém não, hein? Não bateu em ninguém, né? O chute foi totalmente torto, a gente vai acompanhar aqui, mas o chute foi muito torto. Nossa! Mais um erro da arbitragem. Que é e, isso? Né, tá muito mal no jogo de hoje. Não deu um pênalti pro CRB e agora é muito ruim, muito ruim. Olha o escanteio cobrado, Edson Marden, cara, das marcações de escanteio mais ridículas que eu já vi. A bola passou longe, de primeira a gente já tinha visto. No replay, meu amigo, nem o vento tocou nessa. Olha a bola, pra esquerda, com o Sport, sassaricou ali o Vitor. Chamou ali o Gum pra dançar, pra um lado ou pro outro, não é assim não. Aí passar pelo Capitão América, não é assim não, meu amigo. É escanteio mais uma vez, quem vai pra cobrança sempre ele. Pardal na cobrança. Olha o Sport, Max. É, o Sport, hein, tá chegando aí, é o... Escanteio, terceiro escanteio seguido do Sport. Tá certo, olha o Sport de novo na área, patrulhando. O CRB não foi mais lá, tá apertando o Sport, tentando o gol de empate. O Lucão foi pra lá pra área ajudar. Ele é forte, acabou atrapalhando ali, colocando a bola pra área. Saiu o Edson Madden, rapidinho pro Wesley, ainda tem fôlego, 37 minutos, olha o fôlego do Wesley. Vai, passou pelo primeiro, mas já perdeu a bola. Fez tanta coisa, terminou fazendo bobagem ali e o Darlison terminou fazendo falta. Tem dois jogadores do Sport caído e tá sentindo o Renzo ali lá do outro lado, né, Max Cavalcante? Pois é, sentindo provavelmente mais outra cãibra aí, né? Tá agora nas duas pernas, jogador do Sport tá provavelmente aí fora de forma, né? Caiu e sentiu bastante, né, essa cãibra aí. Também ficou caído ali o Ítalo, né, que... Olha só, isso aí foi falta? Pra mim isso não é falta. É, o jogador que cai demais assim, qualquer coisa se joga. Eu, meu amigo, não é brincadeira, não. Esse árbitro aí, pra mim, péssimo. Tá em cima do lance, não é porque tá longe do lance, tá em cima do lance. Mas mesmo assim, olha só aí, ó. E o Torres foi com um problema ali com o tornozelo, né? Panturrilha, é. Por isso que o Diego Torres saiu. Pois é, tá colocando gelo ali na panturrilha. Faz sentido a substituição. Agora a gente viu a imagem do Diego Torres, né, com gelo na panturrilha. E daqui a pouquinho tem o número 80 na equipe do Sport. O futebol ficou tão assim mimimi que esses números altos, né? Pra que isso, pô? De 1 a 23, tá bom demais. Pois é, e o nome dele é nome de craque, viu? Agora com esse número aí, número 80. Alô, Rivaldo, tá em campo. Saiu o Renzo. E entrou o Rivaldo. Sai um R, entra outro, viu, Rodrigo? Daria uma dupla boa, como diz aquele meu amigo, né? Aí foi falar a escalação do Penedense, número 11, Hildo. Como, rapaz? Hildo, camisa número 11. Peraí, é Hildo ou Hildo? Ele falou Hildo com Rio de Rato. Aí esse sabe, hein? Olha a bola, com o Sport pelo meio campo, para o Márcio Araújo. Mais atrás ali para o Carequinha, que já entrou no jogo, o Rivaldo. Tem nome de craque, mas é zagueiro, né, Max Cavalcante? Ele que entrou ali no lugar do Renzo. Olha o Sport pela direita, para cima do Guilherme Romão. Agora uma coisa que se diga para fazer justiça. Na marcação, o Romão não perdeu nenhuma, né? Isso é verdade. Ele não sabe apoiar, é um jogador muito limitado, muito deficiente tecnicamente. Mas na marcação hoje, ninguém ganhou nenhuma bola do Guilherme Romão. 40 minutos, segundo tempo, 0-0. Galera, vamos explodir, vamos aumentar a nossa audiência. Fala, Max Cavalcante. É, pois é, cartão amarelo ali, né, pro camisa número 98, João Vitor. Confirmado, uma falta dura em cima do Wesley, viu? Sorte ali que o Wesley ficou de boa, tranquilo, né? Mas foi dura a falta. E nesse momento... Mais um gol no jogo Ceará e Vitória.
Dessa vez eu esperei um pouquinho e realmente é gol do Ceará. Olha o Galo chegando, Verinho. Olha o Galo chegando pela direita, sobrou ali pro Yuri, vai bater, corta de qualquer maneira a zaga da equipe do Sport. Tentou sair, deu um balãozinho no Regis. Que categoria do moço, hein, do Sport, hein? Categoria dando balão na área. A bola pro Vitor, de novo, para o Márcio Araújo, pro Pardal, de três dedos ali na direita, pro jogador que é o Ryan. Camisa 93, cruzou na área, ninguém, é do Edson Madden. Fala, Max Cavalcante, 2-1 Ceará. É, pois é, 2-1, né? Resultado que vai colocando a equipe do Ceará mais uma vez na liderança do seu grupo, viu? Deixa eu ver quem tá aqui com a gente. Enquanto isso, mandar um abraço pra galera, né? Fiquei devendo aqui um abraço que o Felipe Cavalcante pediu. Manda um alô pra minha patroa, Larissa Silveira. Tá aí, então, um alô. Alô, Larissa. Alô, Felipe. Um abraço. Obrigado pela companhia de vocês. 41 minutos do segundo tempo, no jogo sofrível. O Galo vai vencendo por 1-0. O que importa é vencer. Mas jogar com os reservas do Sport, tá passando sufoco, aí não dá. E o Pardal já pegou a bola e disse: é minha. Já pegou a asa branca. O Sport quer porque quer o gol de empate. O Edson Marden tá ali orientando seus jogadores de defesa. Tá encostado no seu poste esquerdo. Vai pra área ali o zagueiro da equipe do Sport. E o cara que entrou, o Rivaldo, parece. Esse é aquele monge que se autoflagela do filme do Dan Brown. A bola pra área, atenção, saiu. Saiu o seu código da 20, né? Aquele monge. Só que não é tão albino, não, né? 42 minutos, bola na área, jogadores reclamando. 159 pessoas acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. E será que 42 minutos com os reservas do Sport vai precisar o estagiário colocar caba, pelo amor de Deus? Eu será? Acho, eu acho. Meu amigo, porque quantos tá reservas do Sport? Tá russo o negócio, tá Max. Pois é, e olha que aí o técnico Ricardo Severo tirou dois atacantes, colocou mais outros dois, né? E nem assim o Sport tá conseguindo chegar com perigo, né? E o CRB perdendo gols e gols um atrás do outro. Eita, jogo sofrido, viu, Veri? Pois é, e tá lá ele, ó, carequinha. Esse hoje foi na máquina, foi em Maceió, Rivaldo, hein? Ali perto do Yuri, deu uma chegada no Yuri. A bola pro Lucão. O Yuri tá reclamando ali que foi tocado. O Lucão recupera a bola, valeu, aí corpo. Tem uma hora que o juiz dá, tem uma hora que ele não dá. E agora ele deu falta de tanto reclamar, ele deu uma a favor do Lucão. Ou seja, critério zero, né? Critério zero, porque outras faltas iguais ele deu. E essa daí que realmente não foi, foi puro ombro, né? Você vê que os jogadores do Sport, qualquer coisa caem, como falou aqui, ó. O jogador do Sport que foi em cima do jogador do CRB. Pois é, ó, e agora ele foi pra fazer a falta, entendeu? Então o jogador vai no ombro e já cai. Sabe que tá no campo de defesa e é muito provável de receber ganhar a falta. Do Lucão no corpo, ah, vai muito. Não ganha no corpo, nem no chão, nem no break, nem nada, viu, meu irmão? Esse time aí do CRB é brabo. Falta para o CRB, Wesley na cobrança, 43 minutos, capricha Wesley, capricha, atenção, a bola sobra, furou ali o Claudinei, sobrou de novo no cantinho à esquerda. À esquerda do Carlos Eduardo foi o Regis. O Carlos Eduardo, que é um goleiraço, pulou, a bola passou, quase entra de perna esquerda. O cantinho ali do Carlos Eduardo, mas valeu, hein, Max Cavalcante? Pois é, um chutaço ali, né? Saiu tirando tinta do travessão o goleirão Carlos Eduardo. É que eu achei até que era um garoto, né? Mas já tem 29 anos, já é experiente, né? Mas é muito bom goleiro. Mas é muito bom goleiro, tava nela, viu? Que chute agora. E no momento o Ceará abre mais agora ainda o placar. Agora já foi. 3-1 pro Ceará em cima do Vitória, viu, Verinho? Pois é, e o Vitória ganhou aquele jogo que era o Santa Cruz. Todo respeito, viu? O Santa Cruz só tem um pipico e olha aí o Didira quando quer jogar, né? Fora isso, meu amigo, ganhar de Santa Cruz não é mérito nenhum. Com todo respeito. Mas aí 3-1 pro Ceará em cima do Vitória, assumindo a liderança. E o Vitória que venceu a primeira partida conhece sua primeira derrota na competição. O Vitória que é o maior detentor de títulos do Campeonato do Nordeste. 4 títulos, eu vi a placa subir, 6 minutos, foi pra tudo isso? Pois é, não é pra tudo isso não. Eu até me assustei, achei que eram 8. Mas 6 também me assustou, pelo amor de Deus. Onde foi que ele achou esses 6 minutos? Esse juiz aí, sei não, viu? Sei não, ó.
sei lá. Pois é, não vou dizer nada, não vou dizer nada. O CRB ali protegeu ali o Romão, a bola vai saindo pela linha de fundo. Ou seja, teremos mais 6 minutos, estamos com 45, mais 6 minutos acréscimos do estádio Rei Pelé. O juizão olhou e disse, gostei desse estádio aqui, no Capiteio, gramado legal. O Sport não fez gol ainda, vamos ficar um pouquinho mais, rapaz, né? Rapaz, será que é isso, hein? 45 minutos, Max Cavalcante, aproveita. O que é que a galera tá falando no nosso chat? Galera, vamos lá, galera, vamos explodir esse chat aí. Pois é, estamos aqui de olho aqui, né, galera? Falando de um tal de um bolo, do baiano, a galera tá falando em comida, uma hora dessa... Uma hora é falando em ingerir uma bebidinha, outra hora é comida, negócio de cuscuz, viu? Tamo junto aí, galera, Fabiano Macena, Luiz Cláudio, também aqui o Felipe Cavalcante também, pois é, mandei um alô pra agorinha pra ele, essa galera tá toda aqui com a gente, viu, Veri? Valeu. Lateral pro CRB, 46 minutos, Romão com a bola pro Regis, para o Lucão, tenta passar ali no meio de todo mundo, faz a maior bagunça, já passou o Lucão, já perdeu a bola pro Regis, deixou o braço, mas o juiz disse que tá valendo para o Beltrame, que é o Wesley, a bola no meio campo, tranquiliza ali para o Everton Páscoa, o Everton Páscoa que um dia jogou no Sport, o Wesley também que um dia jogou no Leão da Ilha e ainda tem o Yuri, ou seja, até agora não teve lei do ex, até porque o Lucão não jogou no Esporte e agora lançamento e o Roberto Fernandes desaprovou. O CRB tá com a posse de bola, ganhando de 1-0, terminando o jogo, o cara vai dar um lançamento desse e o Esporte se aproveita, vai pro ataque, a bola ali pro Pardal, sempre ele, recupera a bola ali o Clube de Regatas Brasil, para o Claudinei, jogada em profundidade para o Yuri, se entrar na área é teu, Yuri, se entrar na área é teu, pro Regis, atenção, deixou a bola passar... Pois é, desconcentrado, fez até o certo, mas depois a bola passou e ele faz isso aí, ó, contra-ataque, ganhou a bola na raça ali o Reginaldo, o que é que ele vai fazer com a bola? Atenção, vai pro cruzamento, chute de longe, tentou surpreender o goleirão Carlos Eduardo, quase entra, agora valeu, hein, Max Cavalcante? Agora eu gostei, viu, roubou a bola muito bem o Reginaldo e mandou... Um foguete pra cima do Carlos Eduardo, a bola cruzada, onde essa bola passou, meu amigo? Quase o gol do Reginaldo Lopes, quase o segundo gol do CRB, que encerraria todas as chances aí dessa partida. E olha o Galo, quer mais, viu, Veri? Olha o Galo, para o Yuri, a bola já tá ali para o Wesley, ele faz a finta no primeiro, vai chutar daí, vai colocar o Wesley no cantinho, bateu o gol! Gol do Galo! Do ex no estádio Rei Pelé, o Wesley de fora da área, a bola bateu na trave nas costas do goleiro e entrou. Se ninguém faz, ele resolve. O chute, o goleirão foi nela, a bola bateu nas costas do Carlos Eduardo. Joga a luva, goleirão! É gol do Galo! É o segundo gol, tá resolvida a partida. A bola bateu na trave, nas costas do goleiro. E tá onde, Max Cavalcante? Tá na rede! Que golaço do Wesley! Merecidíssimo! O craque da partida, ele fez de tudo hoje, desarmes, passes, assistências e agora sim o gol dele, deixa a marca do gol, do artilheiro agora é o comandante do Galo, saiu Diego Torres, agora o nome do Galo se chama Wesley, que jogador é esse, meu Deus do céu, vamos chegando aos 50 minutos de jogo e agora o Wesley sacramenta a vitória do Galo com um golaço de fora da área. O Carlos Eduardo ainda foi nela, mas a bola o traiu. Bateu nas costas dele e entrou. 2-0 pro Galo. Agora sim, um placar justo pra essa partida, viu, Veri? Pois é, se não teve do Yuri nem do Páscoa, mas teve do Wesley, 2-0. E o Galo vai pra cima, já recuperou a bola ali, o Dalisson não tá valendo, fez falta. E ali caiu uma confusão com os jogadores do Sport, que estão desapartando, mexa com o Dalisson não.
Taça é do Jaça, viu, meu filho? Aí você não ganha não, hein? Tá pensando o quê? Olha a bola com o Sport, 50 minutos, 2-0 Galo. Lucão no finalzinho da primeira etapa, Wesley no finalzinho do segundo, os dois gols no finalzinho em cada tempo. O Sport é valente, tenta, chega ali com o Padal, sempre ele, o melhor em campo pela equipe do Sport. Esse cara sabe jogar bola para o Márcio Araújo, pro Padal. Olha a tabelinha, chegando na área, bateu o chute, Edson Mardens Palma colocou a bola pela linha de fundo, tira ali o Romão, ou seja, na defesa no finalzinho, o Romão foi eficiente e o árbitro apita o jogo. Fim de papo, coloca o apito na boca. Termina o jogo no estádio Rei Pelé. Lucão do Break e Wesley com a lei do ex, CRB 2, Sport 0. Valeu pela vitória em Max Cavalcante. Valeu demais, né? Uma partida que não dá pra analisar demais, né? O time do CRB, porque o time do Sport entrou muito fraco, mas muito fraco, não produziu nada, sem vontade, um time desorganizado, né? A vitória por 2-0 até que poderia ter sido mais, né? Acabou sendo uma vitória magra, apesar dos 2-0, né? Hoje o CRB poderia ter goleado facilmente esse time do Sport, esse mesclado time do Sport, né? A vitória é deveras importante, porque é um resultado favorável, importante, são 3 pontos, saldo de gol, não levou nenhum gol, mérito também, uma menção honrosa ao Edson Marden, que fez grandes defesas durante todo o jogo, né? Menção honrosa a toda a zaga do CRB também, né? O Gum, principalmente, que é um xerifão, não passou nada por ele hoje. Estagiário, dá pra gente ouvir o Lucão do Break? Vamos tentar ouvir aí, ó, ele que ganhou o prêmio de craque do jogo. Alô, estagiário, tudo bem com você? Tá não, né? Tudo bem. Então vamos deixar para uma próxima. O Lucão do Break sendo eleito aí o craque do jogo pelo pessoal da transmissão. Na minha opinião, o craque do jogo foi o Wesley, né? A partida toda. Concordo com você. No Every. E pelo gol no final também, decisivo, né? Porque o CRB pecou demais em finalizações, né? E o Wesley ainda conseguiu, né, um chutaço de fora da área, ser muito feliz nesse chute, nessa finalização, mostrou que tem de tudo, né? É um craque da bola realmente, né? Serviu os companheiros, fez com que o jogo rodasse muito bem, com velocidade, e ainda foi muito feliz nesse último momento do jogo, fechando o placar em 2-0. Concorda comigo, Veri? Concordo sim. Na minha opinião, foi o Wesley mesmo, melhor da partida. Inclusive saiu, né, com o gol, né, credenciando mais ainda esse atleta como craque do jogo. E pelo lado do Sport, para mim, o craque da equipe do Sport, para não dizer que o Sport não estava com o time todo, era o Márcio Araújo, né, que passou pelo Palmeiras, pelo Flamengo. E aí o Wesley também está falando ali na transmissão. E pelo lado do Sport, para mim, o craque do jogo foi o Pardal, né? Batendo escanteio, chutando, deu trabalho para o Edson Marden. Então, pelo lado do Sport, o Pardal. Pelo lado do Clube de Regatas Brasil, o Wesley Beltrame, viu? E o cara com a mão na frente, é difícil, né, Marcos? Pois é, sabe quem concorda com você aí? O Luiz Cláudio, ele falou, Pardal, melhor jogador em campo, aí entre parênteses, vai ganhar 1 quilo de alpiste. E o Júnior Penedês, cria aí o grupo na rede no WhatsApp, tá por fora, já existe, tem, viu, meu garoto? Ô, Junião. Fala, ô, aí, galera, com o pessoal aí no chat pra colocar o Júnior Penedês aí. Isso. Na resenha, viu? Pois é. Agora tem que aguentar, porque a resenha é grande. Essa história de bolo de baiano aí, cuidado, viu? Oh, que aí é pegadinha. E o governador de Pernambuco tá me ligando. Quem mandou ter esse jogo aí? Aqui tá tudo fechado. Não é pra ter jogo, não. Ô, governador, tenha calma aí, viu? Cuida aí do seu estado, que aqui o nosso tá tudo em ordem, viu? Fica quieto, deixa fica nós quieto aqui, viu? O Francisco Bonfim tá dizendo, parabéns, Galo da Praia. O importante é fazer a lição de casa. Abraço a todos
diretamente de Hortolândia, em São Paulo. Um abraço, Francisco. Tamo junto aí. Obrigado por estar sempre com a gente. Ó, tem uma pergunta aqui, viu, Veri, do Tyron Gomes. Queria que você falasse aqui pra gente, respondesse essa pergunta. Vamos lá. Ele diz assim: com esses jogos, já podemos dizer que o CRB tem um time base e esse time base precisa de ritmo para mostrar mais? Time base tem, porque não contratou mais ninguém, é esse time aí por enquanto. Só que eu colocaria o Hugo na esquerda, daria uma oportunidade de novo ao garoto, né? Porque o Romão é muito deficiente, jogador muito limitado. O CRB hoje entrou com dois jogadores à frente, o Yuri e o Lucão, na minha opinião, ou um ou outro. Está na hora do Roberto Fernandes ver aí a questão, está na hora de usar também os garotos, principalmente no finalzinho do segundo tempo. E aí, o time do Clube de Regatas Brasil, a zaga eu não mudaria, mudaria a esquerda aí com o Romão. Meio campo, na minha opinião, esse time tem que escalar mesmo, Claudinei, Wesley e o Diego Torres. E na frente, eu colocaria um outro jogador, daria oportunidade para um garoto, o Luiz está muito atrapalhado, ou Yuri ou Lucão, né, Max Cavalcante, com a oportunidade de mais um jogador na frente. O CRB ainda vai contratar, o CRB está nesse sistema de transição em relação aos jogadores, porque o presidente ontem foi aclamado, você vai acompanhar nas nossas redes sociais. E, para se ter uma ideia, essa equipe de transição ainda vai contratar outros jogadores também. Então, espero que o CRB melhore, aproveitando, dizendo, né, que a audiência está aumentando e a gente está no ar, Max Cavalcante. E quem quiser acompanhar daqui a pouco o 13 com o Altos, vai lá no nosso link. Quem acompanhou o jogo do Ceará com a equipe do Vitória, vai acompanhar o Altos e o 13 e o jogo do Bahia também. O Bahia! Pela mesma emissora que você estava acompanhando, que é a Rádio Metrópole, né, FM. E o jogo entre 13 e Altos vai ser pela Caturité. E para fechar a noite com a Timbira, aí o pessoal vai acompanhar Sampaio Correia. Então, todos os jogos do Campeonato do Nordeste sendo transmitidos, Max Cavalcante. Muito bem, você acompanha tudo isso com a gente aqui. A Luciana Silva disse 3 pontos, ufa! Pois é, né, Luciana? Brincadeira, o jogo hoje foi pra cardíaco qualquer, não botar defeito, viu? E ó, a Fabiane Macena tá dizendo, não é esse não, Max, é no de vocês, no meu não. Vai pra lá, viu? Sai pra a história do bolo lá. Fora. Tô fora, precisa ver lá a resenha no grupo lá. Tô fora, viu, Fabi? Ó, a Fabi dizendo, vai comer bolo de baiano hoje, Luiz Cláudio. Ele disse sim, ajoelhado. A outra, misericórdia. Vai entender essas piadas internas dessa galera, né? Essa galera. Ó, e quem tô quiser, fora, viu? E quem quiser, gente, né, Max, acompanhar nossas redes sociais, nós temos o Instagram, tá certo? Você gostou da nossa transmissão? Estamos na rede, tá certo? É o nosso Instagram e o portalnarede.com. portalnarede.com.br, tá certo? Pois é, que lindo, né? Tá sendo assim uma homenagem lá no outro jogo, né? Só saber, né, que assim, pelo dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, a Federação Paraibana de Futebol, porque a presidente, né, é uma mulher, né? Que lindo, né? E é a presidente bonita, né, também lá, né? Por isso vale a pena. Além de competente, além de competente, né, também, que é claro, né? E Max, para o portalnarede.com.br, daqui a pouco os detalhes da vitória do CRB estarão lá, né, no nosso portal, com foto, né, com a ficha técnica também, para você acompanhar detalhes de toda a rodada. E amanhã, galera, tem mais, né, Max Cavalcante? Amanhã tem CSA e Confiança, Confiança e CSA. Oi, nós aqui, travês. Pois é, amanhã estaremos aqui novamente, né, hoje... Pessoal, nossa equipe vai estar fazendo lá, né, esse campeonato de beach soccer, né? E mais tarde, de novo, e mais daqui a tarde pouquinho. A gente vai acompanhar, né, novamente aqui. É a equipe na rede dando um show de transmissões em toda Alagoas e em todo mundo. E aí, deixa eu só mandar um abraço aqui para quem tá mandando mensagem pra gente. O Cícero Peixoto. Alô, Cícero. Diz assim, boa noite, Max Cavalcante, Rodrigo Veridiano e a galera do Na Rede. Manda um salve para todos aqui em Boca da Mata. Graças a Deus, 3 pontos para o Galo, hein?
Você viu que a Luciana também falou aí? Ela falou, Silva. Luciana Silva, tchau Veri e Max, meu galo ganhou, vou escutar umas músicas aqui e tomar uma, os vizinhos que lutem. Para mesmo, já pensou que deboche? Luciana, bota o som topado que hoje eu vou fazer também, hoje eu vou escutar um rock and roll pesado para comemorar essa vitória do galo e para me preparar para o jogo de amanhã. Os vizinhos que lutem, ou seja, a galera está acompanhando a gente, que nunca abandona, obrigado a vocês, razão maior da nossa existência. CRB 2, Lucão do Break e Wesley Beltrame, teve lei do ex, CRB conquista os três primeiros pontos no Campeonato do Nordeste contra a equipe mesclada aí da equipe do Esporte. Valeu, né, Marcos? Valeu demais, né? Ainda bem, eu disse, não é possível que o CRB vai perder esse jogo, porque desde o primeiro tempo a gente via, né, que o CRB estava com tudo para sair vitorioso, ainda bem, mais três pontos aí, os primeiros três pontos, né, do Galo, e na próxima rodada tem clássico das multidões. Segura que eu quero ver. Segura esse jogo aí, meu Deus do céu, vocês vão acompanhar aqui com a gente, a provocação vai ser demais. Um abraço pra todos vocês aí, viu? A Fabi, eu não sou galo não, viu? Então eu disse que eu vou comemorar, porque a gente comemora. Se o CSA vencer amanhã, aí amanhã eu vou tomar uma, vou tomar duas, vou, né, botar o som lá em cima também, né? Vou comemorar a vitória de Alagoas sempre. Beleza? Um abraço para todos vocês, Luiz Cláudio, Catarina, Luciana Silva, toda essa galera que tá sempre com a gente, ó. Coração, a gratidão pra caralho. Tamo junto. E amanhã tem mais. E amanhã não percam. 19 horas, o jogo do CSA às 8. E às 8 da noite, às 19 a gente tá aqui. Tá já aqui. E antes tem os outros jogos, a rodada do Campeonato Nordeste. E a gente também vai estar dando informações sobre a grande final da Copa do Brasil, que vai acontecer às 18 horas. E aí, você? Vai torcer pro Palmeiras? Palmeiras, do Alisson. Então eu vou torcer pro Grêmio, só pra gente poder. O primeiro jogo foi 1-0. Amanhã 1-0 de novo, gol do GG. Gustavo Gomes, nada. Verdão campeão. Clássico demais, viu? Que partida, fiquem aí com essas informações, português, fiquem com a gaúcho? Gente. Português ou gaúcho? Rapaz, eu vou de gaúcho. O estagiário também. É, né? Só porque eu sou pequenininho. É, você tá lascado aqui. Galera, um beijo, até a próxima, fiquem ligados aí. Vão entrar agora no nosso site portalnarede.com.br. E os outros jogos estão lá. Tá? A gente tem várias informações e aqui no nosso YouTube tem os outros jogos para você acompanhar também. Um beijo, um abraço. Até a próxima. Tchau, galera.